Bom dia a todos. Primeiramente, eu queria agradecer, em nome do Núcleo de Censo, a presença de todos vocês aqui para ver esse que certamente é um dos primeiros debates que eu vejo aqui na nossa Faculdade de Direito, um verdadeiro debate com verdadeira oposição de ideias com interlocutores presentes. Então, eu queria dizer que, pô, fico realmente bastante feliz de ter todos vocês aqui, especialmente que eu estou já indo para o décimo período e essa é a primeira vez que isso acontece aqui na nossa faculdade. Bom, eu queria agradecer também aos dois palestrantes, o Rodrigo e o Alan, que estão aqui com a gente hoje. Queria agradecer ao João Pedro Ascioli, que me deu a indicação do Alan. Ele está aqui, o João Pedro? Não, né? E acho que a gente já pode começar, porque já teve esse atraso por causa das fitas. Então, não vamos atrasar mais. Bom, como que vai ser o modelo do nosso debate? Primeiramente, vão ser duas falas iniciais, cada uma de 12 minutos. E depois serão três eixos temáticos que vocês podem ver aqui, né? Cada um vai falar 5 minutos sobre cada eixo temático. E depois, por último, teremos as perguntas do público. E aí a pergunta vai ser em 1 minuto, a resposta em 3 minutos e a réplica daquele que não foi perguntado em 2 minutos. Tudo bem? Vamos começar então. Primeiro eu passo a palavra ao Rodrigo Constantino, economista liberal, que vai aqui falar a favor das privatizações. Rodrigo, é com você. Obrigado, Felipe. Obrigado a todos pela presença. É um prazer estar aqui na UERJ, podendo trazer essas ideias aí que eu acredito, né? O tema do meu livro novo, Privatize Já. E eu vou tentar aqui rapidinho, em 12 minutos, explicar por que que eu defendo a privatização e por que que eu acho que isso é fundamental para colocar o Brasil numa trajetória de rumo de crescimento mais sustentável e prosperidade e renda para todos nós, né? A tese central, a premissa básica do meu livro, né, e da defesa da privatização, é de que o mecanismo de incentivos presente na iniciativa privada, né, sob livre concorrência, é muito mais eficaz, muito mais eficiente do que o mecanismo de incentivos presente num Estado empresário, né, numa estatal. Isso independe, vale notar, da boa intenção das pessoas. Por isso a minha satisfação em poder estar debatendo ideias aqui de forma civilizada, porque eu parto da premissa e acredito que o meu oponente de ideias quer a mesma coisa que eu ou algo parecido. Ele quer o melhor para o Brasil, ele quer mais crescimento econômico, ele quer uma situação melhor social para a nação, só que a gente vai divergir nos meios. E minha premissa é de que mesmo se você colocar pessoas boa-intencionadas, bem-intencionadas, capazes, como eu acredito que seja o caso dele e de tantos outros, você não vai conseguir resultados muito favoráveis, muito satisfatórios com um mecanismo de Estado empresário. E por quê? Basicamente porque o ser humano é um sujeito mais voltado para seus próprios interesses, né? Nós, na hora de debatermos modelos econômicos, políticos, nós devemos levar em conta o ser humano como ele é e não como a gente gostaria que ele fosse num certo construto abstrato, romântico, idealista, né? Quer dizer, o ser humano não é um sujeito que acorda todo dia pensando em como fazer o bem para a humanidade, para essa coisa meio abstrata. Ele acorda pensando em como é que ele vai fazer as coisas ali no dia a dia dele para melhorar a situação de vida dele, para a filha dele, para os filhos dele e por aí vai, que é um aumento de salário para ele. Então, nós somos, em primeiro lugar, voltados para nossos próprios interesses. A provocação que eu faço no livro é quem é que cuida tão bem assim de um carro alugado, né? São poucas pessoas. Mas quando o carro é nosso, quando a casa é nossa,
quando o filho é nosso, nós temos muito mais preocupação em estar cuidando daquilo. A segunda questão é que na iniciativa privada, quando você depende do lucro para sobreviver num ambiente de livre concorrência, você precisa atender de forma satisfatória a demanda. E isso gera uma pressão por busca por excelência constante. Né? Isso faz com que você tenha que punir a incompetência na sua empresa e premiar a competência. Né? Então você tem bonificações, aumento na hierarquia, salários maiores para aqueles que estão gerando mais valor para a sua empresa, e quanto que você vai ter que demitir, infelizmente faz parte da vida, não podemos novamente cair num romantismo que ignora a realidade como ela é, você vai ter que mandar embora pessoas que não estão agregando valor ou que estão prejudicando a sua própria sobrevivência da empresa, né? Porque para salvar certos empregos você pode estar condenando o emprego de todos, né? Nesse mundo globalizado e concorrido, competitivo. Então você, no setor privado, consegue alinhar esses interesses de forma a estar sempre buscando melhor atendimento aos consumidores e melhor excelência na produção dos seus bens e serviços, inclusive beneficiando aqueles trabalhadores dispostos a correr atrás e com base na meritocracia, ou seja, naquilo que ele realmente gera e não com base em afinidades político-ideológicas, amigo do rei ou coisas do tipo, que infelizmente nós vemos o tempo todo em estatais e não é coincidência. As estatais acabam se transformando em cabides de emprego, o sujeito que sobe na hierarquia é muito mais, às vezes, por critérios políticos do que por meritocracia, e por aí vai. É a natureza da estatal, não é necessariamente culpa do sujeito A ou sujeito B, e nós não podemos cair na falácia de pensar que se ao menos eu fosse tocar a estatal, se ao menos uma pessoa honesta e decente fosse colocada na Petrobras, eu acredito que a Graça Foster, por exemplo, é um desses casos, uma pessoa bem intencionada, com alguma capacidade técnica, mas ela não vai conseguir enfrentar os certos feudos que tem lá dentro e tanta resistência de sindicatos, de trabalhadores encostados até mesmo na estatal e que mamam nas tetas do governo. Né? Isso é a coisa que a gente mais vê. Por isso, escândalos infindáveis de corrupção envolvendo estatais e tudo mais. Com serviços péssimos. Né? Nós que usamos correios, que usamos repartições públicas, sabemos como o atendimento, muitas vezes, é precário e nós somos tratados não como cliente que tem a razão sempre, como é quase sempre na iniciativa privada, principalmente quando tem mais concorrência, mas somos tratados com desleixo, com descaso, inclusive tendo que ler a lei lá que tem, que se você desacatar funcionário público, você vai preso. Né? Você imagina um restaurante público, se existisse o setor estratégico, né? Esses argumentos todos, eu no livro derrubo as falácias todas, são 7 falácias e essa é uma delas. Né? Mas imagina então se o setor estratégico, mais estratégico que alimenta, eu não conheço. Imagina se o governo fosse cuidar da cadeia de alimentação, como é que seria? Nós vimos isso. A China foi por esse caminho, a União Soviética foi por esse caminho, e milhões morreram de inanição. Faltava os alimentos mais básicos nas prateleiras. E o restaurante ainda ia colocar a plaquinha lá, né? Se você reclamar do bife mal passado, você vai preso. É assim que as estatais costumam tratar os seus clientes. Outra parte importante do livro, então a primeira parte é mais teórica, né, para mostrar que por que os mecanismos de incentivos funcionam tão melhor na iniciativa privada. A segunda parte do livro é para mostrar as privatizações que deram certo no mundo e no Brasil. Né, e aí eu passo por várias outras histórias mundo afora e depois caio no Brasil com vários casos de sucesso. Né, nós tivemos a Embraer, nós tivemos o setor siderúrgico, nós tivemos o setor de telecomunicações, as pessoas mais novas podem não saber, mas era preciso esperar 2 anos numa fila para conseguir uma linha de telefone que custava $4.000. As pessoas declaravam no imposto de renda, propriedade, uma linha de telefone. Né? Hoje tem mais aparelhos de telefone no Brasil do que habitante. Qualquer um entra e com R$100 sai com um telefone com 2 chips e tudo mais. Há um avanço nesse setor impressionante, graças ao foco dessas empresas em busca do lucro e não mais uma Telebrás engessada e servindo de interesses obscuros para certos grupos. Depois de mostrar esses casos todos de sucesso, a própria Vale, né, uma das falácias derrubadas no livro o tempo todo é de que as nossas estatais foram vendidas a preço de banana. Isso não é verdade.
A própria Telecom foi vendida num timing ótimo, logo depois veio a crise da Ásia e da Rússia. As empresas demoraram muito a recuperar o valor que o governo conseguiu arrecadar no leilão. A Vale, muita gente usa o preço de hoje para comparar com o preço que ela foi vendida. Isso é uma besteira. A Vale lucrava 500 milhões de reais quando foi vendida e hoje lucra 30, 40 bilhões de reais. Imagina a quantidade de dinheiro a mais arrecadada para os cofres públicos via impostos. É uma montanha de dinheiro que podia estar sendo usada para melhorar essa faculdade, para investir em hospitais e educação pública, né? E não é investido, aí é um outro problema, né? Nós devemos atacar o mau uso dos recursos do governo, não a privatização em si. A privatização foi excelente, gerou muito mais emprego, que é outra falácia derrubada, né? Vai gerar desemprego. Não é verdade, gera desemprego apenas num primeiro momento, quando há um quadro demasiado inchado por conta desses interesses obscuros. E uma outra parte do livro são os setores que ainda faltam, né? E, obviamente, a Petrobras é um caso mais importante. Eu acho que a Petrobras é muito ineficiente, muito aquém do que poderia ser. Há 50 anos, mais do que 50 anos que ela foi criada, fala-se na autossuficiência do petróleo no Brasil. Até hoje, nós importamos combustível. Quer dizer, e é um modelo que nós devemos pensar qual modelo nós queremos seguir. Um modelo de uma Venezuela, um modelo de uma Arábia Saudita, de um Irã, onde o governo controla esse setor estratégico e aí a gente sabe para que fins eles usam essas empresas, ou um modelo de concorrência privada, como nós temos no Canadá, na Inglaterra, nos Estados Unidos. Eu não acredito que o setor seja mais estratégico para a gente do que para eles, né? Então, isso é uma desculpa esfarrapada. Os bancos públicos também poderiam ser privatizados. Nós temos o BNDES usado como transferência de recursos de todos nós aqui para grandes grupos, Ike Batista, JBS e companhia, né, que conseguem subsídios do governo à nossa custa. Nós temos o Banco do Brasil e a Caixa Econômica possivelmente fomentando uma bolha imobiliária no Brasil de forma irresponsável, porque os objetivos são de curto prazo. E aí, para fechar, vale uma outra falácia que eu derrubo no meu livro, que é essa falácia de que o empresário, né, ele vai focar apenas no lucro de curto prazo, na exploração, enquanto que o Estado vai cuidar dos nossos interesses nacionais a longo prazo. É mentira. O empresário, por ser dono daquele ativo, pensa na sua casa, né? Quando você é dono do ativo, você tem toda a preocupação em preservá-lo para o longo prazo, para deixar eventualmente uma herança para os seus filhos. Você vai cuidar daquele ativo porque o valor dele aumenta de acordo com a geração futura de caixa daquele ativo. Então você tem um foco no longo prazo quando você é um empresário proprietário da empresa. Já um político, mesmo um bem-intencionado, mesmo se vocês votarem no Alan, mesmo se vocês me colocarem como um liberal defensor disso tudo lá, eu, para sobreviver em Brasília ou onde quer que seja na política, vou ter que pensar no curto prazo. Porque se eu não pensar nos próximos 4 anos, eu sou eliminado do jogo. Eu preciso arrecadar votos, e são eleições de 4 em 4 anos. Então, o meu horizonte passa a ser muito mais de curto prazo e eu acabo caindo naquilo que é a chamada do livro, nos discursos eleitoreiros. Eu preciso fazer um discurso populista, demagógico, e usar aquele ativo para fins de curto prazo, né, dando benesses e privilégios e comprando, eventualmente, votos, como a gente vê na Venezuela, que é um caso limite, em vez de pensar na preservação da galinha dos ovos de ouro com um horizonte de longo prazo. E, por fim, aí eu falo de alguns setores mais exóticos de privatização, florestas, rios, umas coisas um tanto exóticas, mais para sair mesmo do quadrado e pensar fora de dogmas. E uma última parte do livro eu deixo reservada à única privatização que eu sou contrário, que é a privatização do Estado, que é aquela que o PT fez, né? O PT não inventou isso, mas acelerou muito, que é você aparelhar toda a máquina estatal por interesse de um partido. É confundir partido, governo e Estado, como se as três coisas fossem uma só, e usar as estatais, usar as agências reguladoras, usar até mesmo o STF para fins partidários, achando que aquilo tudo é um braço político dos seus interesses de perpetuação no poder. Essa é a privatização que eu condeno no livro e trago vários casos exemplificando o que foi feito aí nos últimos anos de forma muitíssimo grave e preocupante. Então é isso, eu acho que olhando para os fatos de forma fria, tentando deixar um pouco as emoções de lado, tudo aquilo que a gente aprendeu a ouvir ao decorrer de décadas, e olhando realmente de forma mais isenta para o que aconteceu e para a lógica do argumento, eu acredito, sem dúvida nenhuma, que não há como você defender a permanência de um Estado empresário em vez de defender esse caminho que eu defendo, que é o caminho das privatizações. Obrigado.
Valeu, Rodrigo. Agora vamos passar a palavra para o Alan, que vai falar contra as privatizações. Alan, 12 minutos. Bom, tá legal? Bom dia a todos. Meu nome é Alan, eu sou economista formado pela UFRJ, mestrando em teoria econômica da UFRJ, e sou do Laboratório de Economia Marxista, também lá da UFRJ, e sou colaborador do PAX, que é um instituto, né, que trabalha com políticas alternativas para o Cone Sul. Basicamente, é um desses institutos que insere dentro das lutas anticapitalistas globais no mundo que a gente acompanha. Né? Eu preparei aqui uma fala, né? Muitos, estava ali fora comentando comigo, acreditam que o debate das privatizações está superado no Brasil. Né? Em boa parte, ele foi superado, na minha opinião, mas ele volta à cena de formas completamente diferentes sistematicamente. Né? Então, eu acho que o livro do Rodrigo, que eu comecei a ler, não terminei, mas comecei a ler, recolocar o debate é ótimo, porque a gente pode discutir aberto e francamente o problema, né? A opção, né, de você, a opção privatista nas relações econômicas. Eu acho que isso é um bom debate. Bom, a primeira coisa que eu quero dizer é o seguinte, que na polêmica Estado-mercado, ou seja, né, eu fico do lado das pessoas. Eu acho que isso é uma coisa importante dizer, né? Pelo menos a boa tradição do socialismo, não aquela que se consolidou na União Soviética, mas pelo menos o socialismo nas suas ideias, ele não é nem estatista, nem pró-mercado. Né? Ele tenta construir uma forma de sociabilidade que coloque os indivíduos, as pessoas no centro, e elas que sejam o norte da organização da vida social. Né? Então, eu quero entrar nesse debate. E eu prometo que eu vou tentar, sempre que eu usar um argumento, tentar referenciar de onde eu estou tirando. E acho que dá para fazer esse debate sem usar nenhum argumento marxista. Vou usar só argumentos. Ou neoclássicos, né, ou keynesianos. Vou ficar ainda no campo daqueles que defenderam o capitalismo, na sua forma regulada ou na sua forma não regulada, para colocar o problema que tem no debate das privatizações e do funcionamento do mercado. Né? Bom, a gente pode começar fazendo esse debate. E aí eu preparei uma falha um pouquinho teórica, mas, bom, vamos lá? A gente pode pensar esse debate, a história desse debate, ele não começa no Smith, ele começa no Hobbes, ele começa bem antes. Né? E ele atravessa o Hobbes, o Locke, de alguma medida incorpora o Rousseau, mas esses caras estão discutindo a relação indivíduo-Estado. Né? E eles vão chegar, usando lá a ideia de Estado de natureza e outros mecanismos teóricos, à conclusão da necessidade do Estado. Né? E o Locke dá uma mediada nisso e diz, olha, o Estado é necessário desde que se preserve o indivíduo. Bom, e no fundo eles estão chegando a essa conclusão, por quê? Porque a ação individual dos indivíduos ela pode comprometer o bem comum. Essa é a ideia lá deles. E é isso que funda a teoria do Estado. Né? O Smith ele faz uma revolução copernicana nessa história. Ele roda essa história e diz assim, não, os indivíduos agindo a partir do interesse próprio, são capazes de construir o bem comum. Né? Então, ele funda a teoria econômica deixando para trás um pouco a teoria do Estado. E eu pelo menos reivindico, né, ser socialista desde muito novo. Né, escolhi a faculdade de economia justamente para entender isso. Ou seja, né, tem muita gente que é de esquerda e tal, e vai fazer ciências sociais, história, essas coisas. Eu vou fazer economia, porque eu acho que esse movimento é um movimento importante na história das ideias. E daí se derivou um milhão de interpretações. Aí você tem as versões mais radicais disso, Hayek, Milton Friedman, e vai por aí. Né? Agora, qual é o debate da teoria econômica, então? O mercado funciona? Essa é a pergunta. O mercado funciona, gente? O mercado. A história da teoria econômica no século XX é o mercado não funciona. Né? O mercado funciona em que condições? Concorrência perfeita. O que é concorrência perfeita? Você tem vários indivíduos, né, que não marcam preço, que não determinam preço, que produzem, vão no mercado, trocam, e ali se formam os preços, né, pela troca, pela relação indiferente dos indivíduos. Então, o mercado só funciona se você tiver muita gente, né, e se essas pessoas não tiverem poder de mercado. Essa é a condição da concorrência perfeita. O mercado só funciona nessas condições. Né? E esse é o debate que está lá atrás. E, na época, isso na cabeça do Smith tinha sentido pela Inglaterra do início do século XVIII, XIX.
problema é que o capitalismo funcionando desta forma gerou o quê? Monopólios e oligopólios. Os monopólios e oligopólios não são invenções do Estado. São invenções da economia, do mercado. E toda a teoria econômica no século XX vai dizer o quê? Vai dizer que o mercado não funciona. Por que não funciona? Porque surgem oligopólios, porque surgem monopólios, porque existem monopólios naturais. O Rodrigo até usa o capítulo, acho que esse tema é um tema que eu vou querer entrar, me deter um pouco mais. Porque existe competição monopolista, ou seja, por exemplo, se existe diferenciação de produto, no caso de restaurante, por exemplo. Você não vai me dizer que um bacalhau num restaurante no Antiquários é a mesma coisa que um bacalhau no Rei do Bacalhau aqui na Tijuca. Se tem diferenciação de produto, tem algum grau de monopólio sobre aquele produto, então tem competição monopolista, então o mercado não funciona. Você tem ali problema. Você tem relações de oligopólio e assim, gente, tirando pão de padaria, pãozinho francês na Tijuca, que aí tem concorrência perfeita mesmo, tem várias padarias, produzem o mesmo pão, é homogêneo, você pode, se o padeiro da padaria da José Higino subir o preço, você vai na da Conde de Bonfim e tal. Fora este caso, é difícil você achar um produto da economia que esteja em concorrência perfeita. Cerveja, não está. É oligopólio. Carro, oligopólio. E aí a gente vai. Então, assim, a ideia de que o mercado funciona, ela não é compatível com a realidade. A teoria econômica tentou discutir isso. E aí, assim, veja, isso não são os marxistas, nem os keynesianos, isso é a teoria neoclássica. E aí a gente vai avançando o debate das externalidades, que é o debate do Pigou e do Coase. Ou seja, se eu consumo um bem, que algo, quando eu termino de consumir ele, ele gera um... Tem um exemplo clássico, é o fumar um cigarro. Se eu fumar um cigarro aqui, eu estou consumindo um bem que está prejudicando outra pessoa aqui, que não tem nada a ver com ele. Solução, privatizo o ar. Por quê? Porque você vai pagar para mim, por eu estar fumando aqui. Isso é uma não solução, porque você vai continuar ingerindo fumar, só que você vai ganhar dinheiro para isso. Então, não é uma solução para eu parar de fumar, ou reduzir a emissão de gases, ou destruir menos a natureza. É um jeito de eu fazer isso e remunerar alguém ao fazer isso. É gerar um ativo, não resolver o problema. Então, isso é um exemplo. Custos de transação, informação assimétrica, a teoria econômica... Deixa eu ver como é que está o meu tempo aí. A teoria econômica... tem bastante tempo. A teoria econômica, na sua história, é a história de que o mercado não funciona. Informação assimétrica é um caso clássico que eu vou comprar um produto que quem sabe, quem conhece melhor o produto é o vendedor. Logo, ele pode me enganar. Logo, o mercado não funciona. E Stiglitz ganhou o prêmio Nobel por isso. Spencer ganhou o prêmio Nobel por isso. Isso gera vários modelos que os bancos usam, de seleção adversa, de risco moral. Por exemplo, você pega um empréstimo no banco, você sabe a sua capacidade de fazer com que aquele empréstimo seja lucrativo, correto? O banco não sabe. O banco pode se desdobrar em mil, pegar a tua ficha na Polícia Federal e o diabo, mas ele não sabe. Então tem um problema aí no mercado de dinheiro, de empréstimos. E isso gera comportamentos, inclusive, equivocados dos bancos. Emprestam menos por isso, porque tem risco moral. Ou seleção adversa. Tem vários casos. Bom, e o Nash também ganhou o Nobel por isso. Elaborou seus modelos de teoria dos jogos. Naquele filme aparece muito rápido o insight dele, o Smith estava errado, o mercado não funciona, porque o Nash vai mostrar que você pode ter indivíduos atuando e chegando a equilíbrios, ou seja, chegando a posições comuns que são, do ponto de vista alocativo, completamente ineficientes, que é o caso do dilema dos prisioneiros. Então, assim, a gente tem em toda a história da teoria econômica, neoclássica, de pessoas que sempre defenderam governos de direita nos seus países, republicanos na sua grande maioria, que mostram por A mais B porque o mercado não funciona. Eles estão tentando fazer o mercado funcionar, mas a teoria parte do princípio que o mercado não funciona. Bom, eu queria pegar aqui, porque nesse debate das privatizações, acho que a gente tem que... Não dá... Assim, o livro do Rodrigo, ele, de fato, é bem amplo. Tenta discutir isso por vários caminhos. Eu vou tentar me concentrar aqui em dois tipos de empresas, em linhas gerais. Um tipo de empresa que são as empresas que a gente chama de serviços de utilidade pública, que, na sua grande maioria, são monopólios naturais. Leia-se metrô, trem, barca, luz elétrica, SEDAI, gás, e tal. Tem uma história disso.
e um outro grupo de empresas que eu vou chamar de setores estratégicos ao desenvolvimento, né? Que é um argumento que ele coloca aí, mas que são Vale, Petrobras, é um outro grupo, né? Por quê? Porque não dá para falar, são dinâmicas distintas, tem histórias distintas, a história desse tipo de empresa na economia brasileira, né? Bom, primeiro, vou começar pelos monopólios naturais. O que são os monopólios naturais? Objetivamente, você não pode escolher de quem você compra a luz elétrica, né? Não tem duas companhias de luz elétrica que você desce e fala, vê a propaganda na TV, hoje tem promoção da Light ou do Luz para Todos, você pode comprar com uma tarifa mais baixa, você desce na sua casa, vai lá e troca o seu relógio e fala, não, agora eu vou pegar luz de outro fio aqui na rua. Né? Porque você não tem duas redes elétricas. Né? Você até pode fazer isso, mas é muito complicado e não foi adotado. Que é você botar duas subestações diferentes e você dizer que você compra, tentar criar um mercado. Mas, assim, em linhas gerais, todas as economias que são infraestruturas, né, pelos altos custos, pela dinâmica do mercado, pela forma do capitalismo funcionar, ele constitui monopólios naturais. Né? Você não pode escolher, não, eu não vou de metrô. Você pode até falar, não, eu vou de trem ou eu vou de ônibus. Né? Mas se naquele trajeto, naquele percurso, você só pode usar um metrô ou um monopólio natural. Você não pode, por exemplo, um bom exemplo de... Aí o Rodrigo argumenta no livro dele, fala assim, você pode encontrar concorrência em alguns monopólios naturais. Né? Você pode, em vez de ir de metrô, ir de ônibus. Então, se o metrô subir muito a sua passagem, você vai optar por andar de ônibus e tem algum grau de concorrência. O melhor exemplo disso é a Ponte Rio-Niterói e a Barca. Quem controla a Ponte Rio-Niterói? A CCR Ponte. Quem controla a Barca? A CCR Barca. Não tem concorrência. Não tem concorrência. Né? Assim, se vocês pararem para pensar, vocês já fizeram esse esforço, né? Pegando esse caso dos transportes no Rio de Janeiro. Você pega o metrô. Quem é o dono do metrô? É a Lambsa, que é da OAS. Você pegar a Supervia, o trem, quem é o dono da Supervia? É a Odebrecht. Barca, CCR. Ponte Rio-Niterói, CCR. Dutra, CCR. A CCR, de quem é o dono da... Ah, tá. Quem é o dono da CCR? É a Camargo Correia e Andrade Gutierrez. Quando você anda de metrô, barca, trem... Ah, bondinho do Pão de Açúcar. Quem é o dono do bondinho do Pão de Açúcar? É a Odebrecht. Quando você anda de metrô, barca, trem, qualquer coisa no Rio de Janeiro, né? Você está dando dinheiro para uma dessas três construtoras, que são um dos maiores oligopólios descarados desse país. Né? É um debate. Aí a gente vai entender por que o preço da passagem no Rio de Janeiro é tão cara. A ANAC, certa vez, divulgou... O quê? Você não me avisou? Deixa ele fechar em 5 minutos. Pode ser, você tinha que ter me avisado. Mesa aqui. Bom, é que pena, eu achei que... Ruim. Bom, melou tudo aqui. Mas... Vou tentar. Então a gente vai entrar no debate nos pontos. Bom, de qualquer maneira, só para fechar então, o debate da eficiência na gestão. Né? Eficiência privada ou eficiência pública, assim. Eu não sou um defensor do Estado brasileiro do jeito que ele é. Tem vários problemas administrativos. Vários. A gente pode fazer aqui uma lista interminável de problemas administrativos. Agora, dizer que o mercado administra melhor as empresas porque busca-se o lucro, isso não é verdade. Não é verdade por quê? Porque, né, o argumento da eficiência, porque tem a lógica dos incentivos, ele não é verdadeiro. É verdadeiro por quê? Porque você pode impor lógicas de incentivo ao serviço público. Você tem vários exemplos de tentar reproduzir lógicas de incentivo dentro do serviço público. Você pode. Dois, tem um argumento contábil. Né? Tem um argumento que é o fundamental, na minha opinião. Nem sempre a maximização do lucro leva ao bem comum. Isso também não é verdade. Ou seja, se você tem uma tarifa cara para sustentar preços elevados, por exemplo, no caso do metrô, você não vai levar o metrô para onde ele precisa. Você vai levar o metrô para a Zona Sul e não para a Zona Norte, onde está a maioria da população que precisa. Né? Então, não necessariamente lucrar leva com que a sociedade se beneficie com isso. O melhor exemplo disso é o caso da saúde. Né? Para concluir, na saúde,
as atividades menos lucrativas é consulta e ação preventiva. É o que dá menos dinheiro. Você atender lá o cara, conversar com o sujeito e fazer iniciativa preventiva. O que dá mais dinheiro é fazer exame e operar o sujeito. Se isso é governado pelo lucro, o que acontece? Acontece o que qualquer um que for num hospital privado de emergência vai ver. O cara vai fazer 4 exames em você, né? E, veja, e hoje em dia a tendência é, os planos querem o quê? Querem operar. Não querem fazer saúde preventiva nem consulta. Bom. Foi um erro meu aqui, desculpa. Né? Eu estava aqui, achei que você estava vendo, botei aqui para você. Não, eu falo. Bom, pessoal, agora vamos passar para o primeiro eixo temático, que é privatizações e políticas redistributivas. Bom, e ele vem com uma pergunta, que é privatizar, conceder, etc., diminui o acesso dos mais pobres ao serviço, ao produto? E aí, quem começa falando é o Alan, com 5 minutos. Bom, vamos lá. Privatização reduz ou aumenta o acesso dos serviços públicos, né? Bom, nesse debate você pode dizer que o acesso ele pode se dar, por um lado, pela ampliação da quantidade ofertada, e aí no caso do Brasil a gente vai pegar o exemplo das telecomunicações, ou seja, que antes as empresas estatais não conseguiam ofertar linhas de telefone e celulares para a demanda existente no Brasil, e aí quando privatizou, todo mundo tem celular e linha telefônica e tal. Isso são os fatos, alguém diria, né? O que não se diz, e aí tem vários estudos da área de telecomunicações, é que todos os investimentos necessários para se fazer a expansão da rede de telecomunicações no Brasil tinham sido feitas antes. E o que você tem, no caso das telecomunicações, é uma mudança do padrão tecnológico, né? Que foi feito, né? Que foi feito com investimentos do governo e que quem lucrou com essa história foi a iniciativa privada. Ponto. O Estado poderia ter feito? Poderia. Não existe nada no DNA do Estado que diz que ele não possa, né, ter cumprido o papel modernizador. Ele delegou isso à iniciativa privada deliberadamente na questão das privatizações das telecomunicações. Dois, sobre preço, tarifa. Né? A gente tem que fazer um debate sobre tarifa, que é o debate, na minha opinião, mais complicado, que é, por exemplo, no Brasil... Né? Os preços administrados pelo governo, que basicamente são os preços das empresas privatizadas, né? Eles, quando você pega os índices, deixa eu ver se eu anotei aqui, porque eu... Aqui. No período de 99 a 2003, tem um artigo do Modenese que fala sobre isso, estudou aqui na UERJ, fez ciências sociais aqui e economia na PUC. Né? Modenese diz o seguinte... que os preços administrados cresceram 93%. E a inflação no período foi 53%. Isso é um negócio que, assim, se você pega o caso do sistema de transporte, da rede elétrica, a gente vai ver que as tarifas, na sua grande maioria, cresceram acima da inflação. E quando cresce acima da inflação, isso reduz o acesso, porque as pessoas não podem pagar. Né? Uma coisa que é levantada, assim, que é um debate que os liberais fazem, é que a gente poderia, por exemplo, privatizar, as pessoas poderiam vender os seus rins. Né, humanos, poder criar um mercado de rins. Né? E aí, bom, como você tem dois rins, você poderia vender um rim, né, e oferir dinheiro com isso. Correto? Correto. Bom, tem um estudo feito ao Congresso americano, porque em algum momento isso foi um debate, né, de quanto sairia o preço de um rim. Né? Porque tem que calcular um preço. Está criando um mercado, você pensa na oferta, pensa na demanda e calcula o preço do rim. O preço do rim era muitos mil dólares. Né? É porque as pessoas não iriam vender os seus rins e tal. O que significa você criar um mercado? Né, significa que para você ter o bem, você tem que pagar. E quem pode pagar? Aí a gente vai entrar num debate que é fundamental. Nem todos podem pagar. Né? Então, as privatizações no Brasil, elas precarizaram a vida dos mais pobres, sem dúvida nenhuma. Quando você pega o valor da renda de qualquer pessoa no Brasil, e vai ver os itens privatizados, o valor disso cresceu absurdamente. Telefone, luz, transporte, preço. Né?
cresceu. E é por isso que as pessoas têm uma péssima lembrança da privatização, porque elas sentiram no bolso delas o ajuste de preços. Né? Bom. Tá. Deixa eu ver aqui se eu pego... Bom, e por último, a gente tem que tentar discutir a questão do preço pelo seguinte. Né? A maioria dos serviços públicos são economias de rede. Né? Acho que em um minuto dá para tentar explicar o que é uma economia de rede. É o seguinte, quando a gente tem duas estações de metrô, o cara vai de A para B, de B para A. Tem só dois caminhos para fazer. Quando você bota a terceira estação de metrô, tá? Ou de qualquer ponto na rede, ele vai de A para B, de B para C, de A para C e de C para A. Então ele faz 6 caminhos. Se você for botar uma quarta, ele vai fazer 12 caminhos. Isso é uma conta fatorial. Né? Então, toda vez que você abre o último ponto da rede, você valoriza toda a rede. É por isso que quando você expande o metrô, expande a telefonia, o preço tem que cair, não tem que subir. Necessariamente ele tem que cair, porque o seu custo médio cai violentamente. Né? E, basicamente, telefonia, luz, é ativo fixo. Né? E que, basicamente, quanto mais aumentar a demanda, o seu custo unitário vai cair. E não foi isso que aconteceu no Brasil. Né? E aí, não é à toa que esses setores lucraram horrores. E aí, para voltar num debate da relação Estado-mercado, se a gente tem um Estado que na sua origem é patrimonialista, né? E que tem cabide de emprego, parará, você pode fazer essa lista toda aí que o Rodrigo levantou, se as instituições são frágeis no país, quando você privatiza, as instituições continuam frágeis. E aí a regulação é ridícula. Né? O caso da TIM é um absurdo o que os caras fizeram. A gente tem N casos. A Getransp no Rio de Janeiro é um outro caso. Não tem regulação no Brasil, porque as instituições no Brasil são frágeis. O Estado brasileiro é frágil, porque tem uma lógica patrimonialista. Rodrigo. Antes de entrar na questão do acesso aos mais pobres e redistribuição, o mercado funciona, e funciona muito bem. Entra num supermercado, esquece um pouco de debate ideológico, entra no supermercado e vê a quantidade de comida, de produtos para diferentes bolsos e preferências que você tem acesso diariamente, fresquinho. Aquilo é um mercado funcionando, aquilo é a tal mão invisível de Adam Smith. E compara também países, né, com mais livre mercado, como Singapura, Hong Kong, Austrália, Canadá, Nova Zelândia, com outros países. Sem tanto mercado, como Coreia do Norte, Cuba e Venezuela. Esse debate, o Alan cai naquilo que eu chamo a atenção na introdução do livro, da falácia do Nirvana. É você pegar as falhas existentes no mercado, aí sim qualquer entidade humana de trocas entre humanos falhos vai ter falhas, e achar que a intervenção estatal resolve. Me mostre exemplos bem-sucedidos disso. Não vem na palestra, porque não existe. Né? Aí acusa o socialismo do socialismo real, porque sempre vai fracassar quando fizer isso. Né? Não tem jeito. O mercado funciona com falhas, mas cuidado com aquilo que a gente deseja para redimir as falhas. E os próprios oligopólios são criados muitas vezes pelo Estado. O maior oligopólio mais famoso do mundo chama-se OPEC. É o oligopólio de petróleo. São estados que criam. Muitas vezes as barreiras a entrantes são criadas pelo Estado. O Estado vai criando reservas de mercado e criando oligopólios. Né? Então, a simbiose entre grandes empresas com o Estado é uma coisa que eu condeno no meu livro e qualquer liberal condena. Chama-se capitalismo de Estado ou capitalismo de compadres ou fascismo ou semissocialismo. Diz o nome que você quiser, mas não é livre mercado. Não é. E a gente quer reduzir justamente o poder de Estado sobre isso. O setor de telecom investiu 180 bilhões de reais nos últimos anos. Eu não tenho a menor dúvida de se a Telebrás existisse até hoje como monopolista estatal, ela estaria criando cotas para dar acesso para as minorias entrarem apenas com 6 meses de fila de espera em vez de 2 anos. A realidade seria essa. O Estado ele é incapaz de atender. Basta ver os setores mais precários da economia nacional, que são o tal Custo Brasil, que enterram a nossa competitividade. São todos eles setores com muita presença estatal. Aeroportos, portos, estradas e por aí vai. O Estado ele tem essa mania, que, como eu expliquei, não se deve a coincidências, de ele meter a mão e ter o oposto do toque de Midas. Né? Com perdão aqui, mas é o que eu chamo de toque de merdas. Né? Ele toca e estraga. Faz parte, sim, do DNA do Estado, isso por causa do mecanismo de interesses. Em relação aos pobres e redistribuição, não só a questão do telefone, acredito que todo mundo aqui sabe, verifica
quanto foi diferente, né, privatizar. Como o setor mais competitivo de todos é o setor de tecnologia, que tem menos intervenção estatal, olha o que acontece. Preços declinantes ano após ano com capacidade crescente de processamento, de memória e por aí vai. É uma competição voraz para atender a nossas demandas, desejos e anseios. E cada vez com preços menores e mais capacidade. Isso é o mercado funcionando, né? É, e em relação aos mais pobres, a tal inclusão até mesmo social ou digital, vale lembrar o seguinte, é uma outra falácia repetida ad nauseam, que eu não sei como é que ainda não foi derrubada, né? De que o empresário que quer lucrar não se interessa pelos pobres. Os pobres são um baita mercado. Alguém tem dúvida? Pergunta a Casas Bahia. Pergunta a Piraquê Biscoitos. Pergunta a tanta gente que fica rica vendendo produtos para pobres. E chega lá na favela. Pergunta a Ambev, se não chega. Então, é óbvio que o mercado dos pobres, um pobre sozinho pode não ter renda suficiente para ser interessante para o empresário. Mas junta um bando de gente, é óbvio que isso é muito interessante pelo ganho de escala. Então, a TIM, ela está entrando nas favelas, vendendo telefone lá, fazendo esquema de lan house para botar Wi-Fi e tudo mais para vender os seus produtos nas favelas. É óbvio que os empresários que querem lucrar têm total interesse em atender os mais pobres. Isso é uma outra falácia repetida pela esquerda, né? Então, esse debate todo de mercado funcional ou não, eu chamo a atenção para vocês de que ele funciona muito a contento. Grande parte dos problemas são criados pelo excesso de intervenção estatal, grande parte, tá? Criando barreiras à entrada de novos competidores, criando subsídios, cotas, reservas de mercado, ajudando os amigos do rei, que estão próximos lá de Brasília, que são grandes empresários. Não é isso que está sendo defendido aqui, não. Pelo contrário, as empreiteiras são as maiores doadoras do PT. Eu quero justamente que o Estado não tenha tanto poder assim para poder fazer esse tipo de simbiose nefasta. Eu quero que o mercado funcione de forma mais livre, né? E podem ter certeza, basta entrar num supermercado. Os mais pobres vão ser atendidos e da melhor forma possível. Concentrar poder no governo é o caminho certo de você criar problemas que prejudicam e penalizam aqueles que são mais carentes e mais pobres. E vai garantir justamente o interesse dos mais ricos. Só para fechar com 10 segundos a questão do rim, vamos pensar nisso, né? Obviamente parece uma coisa feia, imagina o cara vender o rim. Mas se o mais rico comprar o rim, ele está saindo da fila de doação. Então até mesmo uma coisa que parece nefasta à primeira vista, pô, mas então só os mais ricos vão se beneficiar da venda de rim? Não é verdade nem isso. O mais rico vai comprar rim e vai sair da fila de doação. Ou seja, o cara mais pobre que não tem dinheiro para comprar vai ter menos concorrência na fila de espera. E vale lembrar que os mais ricos já compram o rim hoje, só que subornando o burocrata do governo. Obrigado, Rodrigo. Bom, vamos agora para o segundo tema que a gente escolheu, que é as privatizações já feitas, análise retrospectiva. Foram avanços ou retrocessos? Ou os dois, né? Vamos começar com o Rodrigo. 5 minutos, mais uma vez. Tá. No livro, assim, realmente os fatos falam por si só. Eu acho que são irrefutáveis. Comprem o livro, inclusive vai estar à venda depois ali embaixo, eu vou estar assinando autógrafos. São dados assim, que realmente não dá. Não tem ideologia que consiga pior para os fatos, né? Não dá para negar. Você tem a questão do telecom, que eu já falei, até mesmo o PT entendeu isso, está leiloando 4G, arrecadando bilhões para vender ar para o setor privado, e ninguém fala em reestatizar esse setor, porque sabe que seria não um tiro no pé político, mas um tiro na cabeça. Seria suicídio, porque nós, como usuários, sabemos que isso é uma conquista estabelecida, que não vamos abrir mão, porque as pessoas com mais de 30 anos, como eu, lembram como é que era a Telebrás, né? Então, o setor de telecom é o primeiro caso tratado no meu livro, e é inegável que a melhora foi assim estupenda, e ainda tem mais por vir. Tá? Tem problemas nesse setor, tem problemas, são 4 grandes players, as agências regulatórias estão vindo com um viés político preocupante, com esse discurso demagógico de que vai ajudar o consumidor final. A Anatel vetou uma promoção da TIM com base num risco de queda de serviço à frente, que o usuário ia ser penalizado. Ora, bolas, deixa o usuário avaliar isso e mudar de operador, então, né? Mas não, a agência reguladora se considera mais
preocupada e interessada no bom serviço do que nós como usuários e não entende, não aceita por questões ideológicas o funcionamento do mercado. É preocupante e pode haver retrocessos nesse setor por conta do excesso de governo, não de competição. Eu cito um caso de curiosidade da Guatemala, um país bem mais pobre que o Brasil, que teve que fazer uma abertura rapidíssima desse setor porque não tinha dinheiro no Estado para investir, né, e fez uma abertura e falou quem quiser que venha. Vieram várias empresas e hoje tem mais também telefone por habitante, são 18 e tantos milhões de aparelhos celulares com uma população de 14 milhões, pobre, e você vai nas favelas, nos lugares mais humildes, todo mundo com telefone. Tá, na Guatemala, graças à competição no setor privado. É, já citei que as empresas também estão querendo subir nas favelas para vender cada vez mais serviços. Então a inclusão digital não vem por cotas e benesses estatais, ela vem por mais concorrência. A questão da Vale é evidente também, óbvio que teve a ajuda da China, isso é outra coisa que os profetas do passado esquecem de citar, né? Ah, a Vale foi entregue, foi vendida de graça, preço de banana. Não é verdade, já citei o lucro que ela tinha na época. É, tem muitas ineficiências na empresa na época, isso foi me contado por diretores da empresa, como era, a Vale vendia minério sem ter como pesar direito o minério. É análogo a você ir no supermercado, sair com mais ou menos 300 quilos de presunto, chegar em casa, você pesar e mandar a fatura para eles para pagar. Era o que a Vale fazia, não tinha sequer pesagem direito, né? Mas a China deu, obviamente, uma baita ajuda e a empresa focada mais na meritocracia deslanchou. Hoje chegou a lucrar 40 bilhões, encheu, entupiu os cofres públicos de dinheiro, virou a maior exportadora do Brasil, empregou mais de 80 mil pessoas e por aí vai. Quer dizer, um sucesso inegável. Embraer era uma empresa deficitária, chegava a necessitar de 400 milhões de dólares por ano para fechar rombo, que é mais ou menos uma situação de praxe nas estatais, né? Setor siderúrgico foi outro setor que vivia tendo rombo, que é pago sempre pelo nosso dinheiro. Agora já está lá o Tesouro botando mais dinheiro no Banco do Brasil, na Caixa, e por aí vai, né? A história se repete de uma forma impressionante, para ser coincidência. E a Embraer também saiu dessa situação precária de prejuízo para se tornar a segunda maior exportadora do Brasil, gerando divisas, gerando arrecadação de imposto, gerando mais empregos e por aí vai. Nós temos o caso de algumas ferrovias, era um setor sucateado pelo governo, foi privatizado parcialmente, temos alguns problemas ainda, mas foram investidos vários bilhões de reais nesse setor e também teve um crescimento muito impressionante, queda de acidentes, vários indicadores, né, positivos. Nós temos um setor que foi privatizado parcialmente, que é o setor de eletricidade, de energia elétrica. A parte que não foi privatizada é a parte de geração de energia. Apagão é o resultado. Imagina o que acontece. A frase da epígrafe do meu livro é do Milton Friedman, prêmio Nobel de Economia, que diz: se o governo federal for colocado para administrar o deserto do Saara, em 5 anos falta areia. Né? Aí a minha provocação é: se o governo federal for colocado para administrar o setor de energia num país com abundância de energia, de vento, de urânio, de rios e tudo mais, o que acontece? Apagão, é isso aí. E agora está tendo que usar a estatal para fazer o uso populista de queda de tarifa, para ajudar a Fiesp, a Firjan, os amigos do rei das indústrias, à nossa custa, porque a Eletrobras é uma estatal que já vai quebrar e vai ter que ter aporte do governo novamente. As ações em bolsa caíram 70% em menos de 6 meses. Então, esse é o resultado da situação quando o governo ainda quer se arrogar a capacidade de empresário. O governo não é empresário. E temos vários e vários casos no livro, retratados com minúcia de dados, provando isso, como foi vantajoso para o Brasil privatizar. Alan. Vamos lá. Bom, primeira coisa aqui, os ganhos que o capitalismo teve na história da humanidade, ninguém discorda. E o cara que, na minha opinião, melhor elaborou sobre isso foi o próprio Marx. Ou seja, né, se o capitalismo tem uma capacidade de prover bens e serviços numa quantidade cada vez mais crescente, né, às custas sociais e ambientais disso, há um enorme processo de concentração de renda e tal. Parará, parará. Não estamos aqui dizendo, né, não estamos falando da comida, sei lá, do molho de tomate ou do tablet. Estamos falando aqui de outras coisas, de setores estratégicos ao desenvolvimento, né,
em algum momento, que não deu para avançar, e monopólios, monopólios naturais. Né? É, e o caso em especial dos setores de eletrônicos, né, que é uma área que eu estudo, objetivamente o que se teve aí não é a grande concorrência capitalista, porque a grande concorrência capitalista ela existia antes, sempre existiu no setor de eletrônicos, um dos setores mais competitivos da história do capitalismo. Né? O que aconteceu foi que as fábricas se mudaram para a China e conseguiram grandes economias de escala, pagar a miséria para a força de trabalho, e é por isso que você pode ter um tablet baratinho, porque tem um trabalhador chinês na outra ponta que está ferrado. É isso que aconteceu, gente. Foi simplesmente isso. Né? É a vitória do capitalismo em processo. Né? Bom, dito isso, vamos aqui aos casos das privatizações realizadas no Brasil. O caso da Vale, que eu acho que é o caso mais importante. Né? Objetivamente, assim, se vendia um minério de ferro sem pesar, está errado. Tem que pesar. Agora, não vai me convencer que está no DNA do serviço público, que está na gênese do serviço público não pesar. Porque o Estado brasileiro conseguiu construir ilhas de eficiência, como o BNDES, como o Banco Central. Dá para aqui fazer uma lista de instituições do Estado brasileiro, né, que funcionam, funcionam muito bem e têm desempenhos ótimos. Então, isso, para mim, é um não argumento na história da Vale. O caso da Vale, a venda da Vale, é que você não mede a venda de uma empresa pelo seu lucro naquele exercício. Você deve medir a venda da empresa pelo seu patrimônio líquido. E o problema da Vale é que venderam a casa pelo preço da porta. Ou seja, você calcula o quanto tem de máquinas e equipamentos em Carajás e vende Carajás. A maior reserva de minério de ferro que a gente tem. Ou seja, não foi calculado o patrimônio que o cara estava levando. Né, o potencial de lucratividade. Porque, como bem disse o Rodrigo, capitalista não maximiza lucro de curto prazo, maximiza lucro de longo prazo. Né? E aí, em especial, a gente tem o caso da Vale, uma coisa que é o seguinte. Vocês sabem quanto era o preço da tonelada do minério de ferro em maio de 97, quando ela foi privatizada? Era 13 dólares, 13 reais, porque o dólar era 1 para 1. Você sabe quanto é hoje a tonelada do minério de ferro, né, em fevereiro de 2011? Fevereiro de 2011 chegou a 187 dólares. Se você calcular na época pelo câmbio, dá mais ou menos 350 reais. E se você pegar hoje, novembro de 2012, o último dado, 120 dólares a tonelada, 240 reais. Ou seja, a tonelada do minério de ferro saiu de 13 para 240. Não tem mágica na iniciativa privada em aumentar 20 vezes a lucratividade de uma empresa. Né? Não tem mágica, porque senão, pelo amor de Deus, cara, são sensacionais. Tem um senhor efeito preço no mercado mundial. E aí a Vale, quem comprou a Vale se deu bem. Leia-se o Bradesco, os fundos de pensão, né, e o BNDES, que tem um dinheirinho lá importante. Né? Esses são os donos da Vale, do Rio Doce. Né? Assim como a maior parte das empresas privatizadas, na sua média, foram parar na mão de quem? Do oligopólio das construtoras no Brasil, do oligopólio financeiro brasileiro, né, e dos fundos de pensão. Todas as instituições construídas em que período da história brasileira? Né, com a ajuda do Estado brasileiro, o oligopólio. Essa história dos juros no Brasil, para mim, é um negócio absurdo. O Brasil tem a maior taxa de juros, né, maior spread, perdão, que é o diferencial entre a taxa de juros que você capta e que você vende na ponta do mundo. Né? Tem um setor oligopolizado, que, em tese, por que é oligopolizado? Porque tem concentração, tem baixíssimos custos. Diferente de outros mercados que tem uma porrada de banquinho e que tem... Então, o custo médio aqui é muito mais baixo que no resto do mundo. E você tem o maior spread do mundo. E aí tem que usar o Estado, sim, tem que pegar os bancos públicos, sim, e botar a taxa de juros lá embaixo, porque senão não tem concorrência. Né? Eu estou aqui defendendo um negócio que é, em alguns, se, veja, para haver concorrência no capitalismo, em determinados mercados, o Estado tem que intervir. E é por isso que se criou toda uma legislação em defesa da concorrência. O primeiro grande monopólio da... Sim, que todo mundo gosta de contar, são dos Rockefellers. Eles tinham os oleodutos nos Estados Unidos, início dos anos 10 e tal. Tinham os oleodutos. Então, eles eram monopolistas de comprar de quem produzia petróleo nos Estados Unidos e monopcionistas, ou seja, para quem... monopcionistas dos produtores e monopolistas para os distribuidores. O que eles faziam? Achataram as margens de quem produzia, achataram as margens de quem revendia, e compraram a produção e a distribuição. Viraram o maior monopólio verticalizado, né, da história dos Estados Unidos. E daí, isso cria uma crise nos Estados Unidos. Né, e vem toda uma mobilização social em defesa da concorrência. Então, assim, o mercado não funciona, né, nos seus setores estratégicos.
nem alguns setores. E aí não tem jeito, o Estado tem que intervir. Né? Isso não é uma posição marxista, é uma posição keynesiana e de parte de alguns liberais. Né? Bom, eu acho que o conjunto das privatizações no setor de transportes foi muito mal feito. Né? O melhor exemplo disso é, teve assim, uma política de melhorar as empresas para privatizar. Por quê? Porque você só compra esse negócio dá lucro. Né? Nenhum empresário racional vai comprar uma empresa falida ou que não dá dinheiro. E ele também não, ninguém opera a mágica. O caso do metrô é bizarro. Ou seja, você cria as estações de Copacabana e 6 estações na linha 2 e vende. Né? O caso das ferrovias, do sistema de transporte privatizado, são todos feitos com investimentos públicos. A gente vai entrar no debate no Maracanã no próximo ponto. Né? Mas é o Estado bota dinheiro, ou seja, porque quem constrói a estação de metrô é o BNDES. Né? E cadê? O metrô não investe. Não investe. Investe em quê? Investe em acharcalhar de propaganda as estações. E daí a gente pode colocar 1 milhão de exemplos. Né? Que é o Estado brasileiro que entra investindo. E por isso você tem que fazer o PAC. Né? Você privatizou todo o sistema ferroviário no Brasil. Vendeu tudo. E aí você tem o PAC. Né? Para botar um dinheirão no sistema ferroviário. Por quê? Porque os empresários não investiram. Isso é comum na história. Comum na história. Né? Sabe por que a grande maioria das empresas de serviço público foi absorvida pelo Estado, pela ditadura militar nos anos 60? Porque elas eram ineficientes. Porque elas, enquanto empresas privadas, não conseguiram. Rio de Janeiro era de dia falta água, de noite falta luz. Né? Você tem uma história de não funcionamento das empresas privadas. E como são setores estratégicos para o funcionamento da economia, o Estado tem que se apropriar. Né? E, para concluir? Então foi. Valeu, Alan. Bom, agora vamos para o terceiro tema, que é, há ainda mais setores a serem privatizados, ou, no caso, estatizados? E aí a ideia é que a gente fale sobre os modelos de saída e de retomada do pelo Estado. E aí os modelos de concessões, PPPs, as OS, as desapropriações, tabelamento de preços. E aí quem vai começar a falar é o Alan. 5 minutos, deixa eu botar aqui. Bom, não dá para vir aqui e falar, não, precisa privatizar ainda um negocinho, claro que não, né? Mas eu quero pegar o debate, porque eu acho que nesse ponto seria melhor você ter começado, porque eu acho que hoje tem uma agenda privatista que, no meu mapeamento, ela pega basicamente, né, infraestrutura, aeroportos, rodovias, né, tem uma nova agenda privatista do PT, do governo Dilma, né, acho que isso é um ponto que a gente vai tentar discutir. Você tem uma agenda hoje privatista que está no debate dos serviços públicos, das OSs, né, em vários aspectos hoje de como você quer regular o setor de educação no Brasil. E você tem uma terceira dimensão, tem o caso do Maracanã, né, do Maracanã, que pega todos os aparelhos públicos que vão ser construídos para a Copa do Mundo, né, os estádios de futebol e tal. E tem, por último, na minha opinião, o caso que é o mais emblemático, e esse demandaria mais debate teórico de fundo, que é o debate da economia verde, que é privatize o mar, a água, as florestas e tudo mais que for possível, porque a gente aí vai resolver, ou seja, privatiza as florestas que você resolve o problema do desmatamento. Né? Porque alguém vai cuidar da floresta e aí não vai desmatar. Mas a gente vai entrar nesse debate. Bom, eu acho assim, que sobre o debate das infraestruturas em geral, né, eu acho um equívoco. Veja, ser contra a privatização não necessariamente é ser contra pedágio. Né? Uma coisa é uma coisa, outra coisa é outra coisa. É claro que sempre que se você privatiza, tem que se cobrar de um pedágio. Né? Porque aquele bem público, que é a estrada, que é um monopólio natural, que você não pode escolher outra estrada, né? Geralmente. A não ser que quando você faz isso, você tem que incorrer em custos elevados, que dá voltas. Né? Eu acho que... Qual é o problema que teve aí? A gente privatizou no Brasil o filé e deixou o osso para o Estado. Privatizou a ponte, a Dutra. Né? Tudo isso são... Da parte dos ativos de infraestrutura, eram ativos mais lucrativos. A gente vendeu isso. Os ativos lucrativos a gente vendeu. E os ativos não lucrativos? As estradas no interior desse país e tal. Ficaram com o Estado. Então, assim,
A iniciativa privada só compra o que dá lucro. Ok, passaram uma parte dos ativos para eles. O problema é que isso, né, para o balanço do Estado brasileiro, é muito ruim. Né? Eu defendo que a gente ficasse com os ativos lucrativos, os ativos deficitários, para que a gente pudesse operar transferências de renda de um ponto para outro. Né? Infelizmente, nosso país não é a Noruega. A gente ainda tem. Falta desenvolvimento nesse país. Né? Qualquer um que não ache isso, e acho que o Rodrigo acha, falta desenvolvimento, falta esgoto, falta e tal. Né? E não tem ninguém que proíba a iniciativa privada de fazer esgoto. Não tem. Né? Por que não faz? Porque não é lucrativo no Brasil. Né? Diferentemente agora, né, que com o crescimento da renda é lucrativo vender televisão para os moradores das comunidades. E aí tem que intervir lá, tem que criar mercado. Né? Bom, qual é a outra questão importante? Cadê o tempinho? Está aqui. Questão importante sobre a história, tá, dos aeroportos e das rodovias. Quem pode comprar um aeroporto e uma rodovia, meus companheiros? Não sou eu, nem minha mãe, nem meu pai. Nem imagino que nenhum dos pais de vocês. Né? São ativos que só podem ser vendidos para um número muito pequeno de empresas brasileiras, que são o oligopólio das construtoras. Privatizar os aeroportos, privatizar as estradas, é transferir esses setores para a mão das construtoras, para as construtoras lucrarem com isso. E por que agora? Porque a aviação civil no Brasil cresce a taxas exponenciais de 20% ao ano. Né? Não é porque vai resolver o problema do aeroporto, é porque é lucrativo. É isso. Estão querendo se absorver desse item. Né? O caso do Maracanã. Gente, isso é um negócio trágico. O Estado botou 1 bilhão, vai vender por muito menos. E o EIC... Demolição do Museu do Índio, que com todas as críticas que possa ter o Museu do Índio, vai virar calçada. Né? Ou seja, nem o capitalismo brasileiro consegue construir um modelo, né, que os capitalistas adoram dizer com responsabilidade social e ambiental. Né? Né? Não tem. O caso do Maracanã é trágico. E para fechar, o caso da economia verde, né, que é o caso, vamos privatizar as florestas. Né? Vou usar um exemplo. Isso não é uma forma de resolver. Volto ao exemplo. Ou seja, se a floresta passa a ter dono, o que vai acontecer é que vai ser cobrado para se desmatar a floresta. E não vai ser se desmatado menos ou mais por isso. Né? Simplesmente alguém vai ganhar dinheiro com desmatamento. E vejam, o desmatamento cresce ou diminui no Brasil conforme a economia mundial cresce ou diminui. Porque conforme aumenta a demanda de papel, celulose, madeira, aumenta-se o desmatamento. Né? Então, por mais que você possa cobrar o preço que for pela sua árvore, em algum momento o mercado pode pagar pela sua árvore. E aí não vai ter árvore. E aí o problema ambiental está recolocado. Então, privatizar os bens naturais é transformar os bens naturais em ativos que possam ser remunerados. É isso, é ganhar dinheiro com isso. Isso não resolve nenhum problema da sociedade. Resolve o problema, né, do capitalismo. Cinco minutos para o Rodrigo. Bom, vamos lá. O que ainda podemos privatizar no Brasil? Tudo. À exceção da justiça e da polícia. O governo deve cuidar das funções precípuas que lhe cabem. É proteger os indivíduos de terceiros, nacionais ou estrangeiros, polícia e forças armadas, e justiça, um mecanismo de aplicação de leis. Eventualmente, alguma coisa de regulação de alguns setores para tentar mitigar essas tais falhas de mercado com muito cuidado e cautela, porque normalmente eles pioram os problemas. E eventualmente, para os mais carentes, como liberal, aceito até a questão dos vouchers que o Milton Friedman defendia para educação e saúde. Né? Os mais carentes, eles podem ter ajuda, subsídio no custo, mas a oferta do serviço é concorrência privada, porque aí eles vão estar muito mais interessados na qualidade do serviço e não vamos ver talvez tantas greves como a gente vê em universidades públicas. Uma outra coisa que eu queria chamar a atenção, só para voltar antes na questão da Vale, da história sempre do profeta do passado. A Vale tinha ações negociadas em bolsa. Isso significa que eram milhões e milhões e milhões de agentes do Brasil e do mundo negociando dia a dia aquelas ações. E aí resulta o valor de mercado. Pois bem, a CSN na privatização pagou 20% a mais pela Vale do que valia em mercado, do que qualquer um aqui poderia ir lá e comprar. Então, sempre que alguém me fala que a Vale foi vendida pelo valor da porta, da casa, ou alguma coisa assim, a minha pergunta é, ficou rico? Porque se não ficou rico, né, tem que explicar por que não ficou rico. Porque podia ter comprado com 20% de desconto daquele valor que foi vendido no leilão. Então, é claro que a Vale mudou muito de patamar por
causa da China e por causa do próprio mérito da empresa privada. O que falta privatizar? Comecemos pela Petrobras. É uma ineficiência, o petróleo é nosso, é uma falácia, é um slogan nacionalista bobo. Alguém sente aqui as vantagens desse petróleo nosso? A gente paga gasolina cara, a gente ainda importa combustível depois de 50 anos de monopólio da estatal nesse setor. A empresa vira cabide de emprego, tem escândalo de corrupção o tempo todo, ajuda lá os apaniguados do governo. Quer dizer, o deputado fala que quer aquela diretoria de furar poço abertamente na mídia. Quer dizer, que petróleo é nosso, é esse que nos ajuda? Eu brinco que tem uma máxima no pôquer, que é o seguinte: se você está sentado na mesa e 30 segundos não percebeu quem é o pato, você é o pato. Na questão da Petrobras é igual, se você está sentado aqui e ainda não percebeu a vantagem do petróleo ser nosso, pode ter certeza que você está no meu time aqui, a gente paga a conta. É o time dos otários, que paga a conta do petróleo deles. Né? Só para dar um exemplo, 650 milhões de reais em 2 anos de destino a patrocínios culturais. Alguém tem alguma dúvida de por que artista intelectual defende tanto a estatal? É uma montanha de dinheiro capaz de questionar a convicção do mais liberal dos liberais. Né? Então tem que tomar cuidado com isso. O crescimento de produção da Petrobras nos últimos 10 anos é 2,4% ao ano. Isso é medíocre, isso é pífio. A Petrobras anuncia todo ano projeto de metas em torno de 5 a 6% de crescimento. Ela cresce menos do que uma empresa madura num país maduro. Quer dizer, é muita ineficiência, é muita. Né? Vários outros, os bancos devem ser privatizados, os correios devem ser privatizados, os bancos estão fomentando uma bolha de crédito no Brasil. A crise de crédito na Irlanda, na Espanha, na Islândia e nos Estados Unidos tem a impressão digital do governo em todas as cenas do crime, a começar principalmente pela pressão de crédito concedido a pessoas de baixa renda por aquela questão da visão míope de curto prazo eleitoreira, né? Todo mundo tem o sonho da casa própria. Aí você vai lá e fala, pô, então usa o banco para isso, né? O banco estatal. Nos Estados Unidos foi a Fannie Mae e a Freddie Mac. As empresas chegaram a ficar com um grau de alavancagem de 50 dólares para cada um de patrimônio. É absurdo, era maior do que qualquer grau de alavancagem das empresas realmente privadas. Né? Aconteceu o que aconteceu. Temos que tomar cuidado com essas medidas populistas. Né? Então, no Brasil, os bancos estão sendo usados como instrumento eleitoreiro de curto prazo. E quem vai pagar a conta somos nós. Alguém aqui tem mais de 30 anos, lembra do caso do BNH. É parecido, de novo a mesma história. Né? Então tem que privatizar tudo isso que está aí de estatal. O governo não tem que ser empresário. Ele tem que cuidar de leis, ele tem que cuidar de justiça e segurança. Além disso, essas questões mais exóticas, né? Floresta e tudo mais. Existem florestas privadas no Brasil, várias, né? Das empresas de produção de celulose, por exemplo. São todas muito bem preservadas. Eles têm todo o interesse em manter a galinha dos ovos de ouro e não explorar com visão de curto prazo, né? Os países mais poluidores do mundo em termos per capita ou em termos de produção de PIB, de economia, são os países mais intervencionistas e socialistas. Né? A China, a Rússia, esses países poluem muito mais para cada $1 de PIB que eles produzem ou para cada habitante que eles têm do que os Estados Unidos, em termos de renda. Né? Então, que história é essa de que o Estado vai cuidar da questão do meio ambiente? Não vai cuidar direito, não vai cuidar, porque tem interesse de curto prazo. Tem um horizonte curtinho aqui, focado nas próximas eleições. Na África, para fechar, um caso bem exótico, tem dois países que resolveram seguir por caminhos totalmente diferentes. Um deles, ambos estavam tendo uma queda acentuada da população de elefantes, por causa do marfim e tudo mais. Um deles virou e falou o seguinte: proibida a caça ao elefante. O Estado aqui vai proteger o patrimônio da humanidade. O que aconteceu? Quase acabaram os elefantes naquele país. A Quênia, se não me engano. O outro foi o Zimbábue, antes do Robert Mugabe fazer a destruição total com base na crença socialista dele. Mas o Zimbábue fez o seguinte: não, vamos dar propriedade local para esses lugares todos, florestas e tudo mais, e vocês façam o que vocês quiserem. Alguns começaram a cobrar e caro pela caça de elefante. O que aconteceu nesses lugares? Os elefantes com a população se estabilizaram e até mesmo cresceram. Porque eles mesmos não queriam deixar que os caçadores ricaços, excêntricos e entediados do Ocidente fossem lá e matassem todos os elefantes para não acabar com a atividade deles. Então, a propriedade privada com foco no lucro preservou até mesmo os elefantes na África. Obrigado.
Bom, pessoal, antes que a gente comece as perguntas, eu queria dizer que vai ter um sorteio do livro do Rodrigo. Então, eu queria que todo mundo que não colocou o nome aqui, coloque logo. Mas ele vai estar à venda lá embaixo, tá? E eu acho que, se eu não me engano, a editora mandou 20 ou 30 exemplares. Estou aqui gerando valor escassez para gerar concorrência. Tem que correr para conseguir. Dessa forma, então, quando a gente acabar as perguntas, eu faço aqui o sorteio. Já que os nomes estão com número, e aí eu vou colocar aqui um negócio de random. Só vai poder levar quem estiver aqui na hora do sorteio, tá bom? Só para que vocês já fiquem aqui um pouco mais. Bom, perguntas. Quem gostaria de começar? Lembrando que o esquema é 1 minuto para pergunta, 3 minutos para resposta e 2 minutos para réplica daquele que não perguntou. Então, o primeiro está por ali. Então, primeiro, segundo, terceiro. No gogó mesmo? Tá. Você vem aqui, por favor. No gogó mesmo. Era. Mais fácil eu levar. Beleza? Bom dia. Pergunta é para o Rodrigo. A privatização no Brasil foi feita de uma forma peculiar, né, em relação a outros países, e com isso veio as agências reguladoras, né? Eu queria saber a sua opinião sobre isso, se elas funcionam ou não, se tem que haver alguma forma de regulação nesse processo de privatizar, como é que fica essa história? Beleza. O Brasil foi feito, eu tenho aqui. O Brasil fez a privatização de forma muito ruim. Isso é uma das coisas que eu acho que ajudou a ficar esse clima, essa imagem negativa, pejorativa do termo, né? A Thatcher, por exemplo, na Inglaterra, ela privatizou pulverizando o capital, né, com vouchers. Ela transformou 8 milhões de ingleses em novos proprietários daquelas empresas privatizadas. No Brasil, só depois, com o FGTS, tivemos um pouco isso. Mas vários erros. Um deles foi o arcabouço regulatório, na minha opinião. E o que eu tenho a dizer sobre isso é o seguinte... Eu não sou contra a regulação. Eu acho que tem que ter alguma regulação, provavelmente, principalmente em alguns setores chamados de monopólio natural, mas com algum cuidado. O setor de ferrovia, por exemplo, ele começou privado nos Estados Unidos e o governo, quando entrou, foi para prejudicar o setor privado e levou a bancarrota a várias empresas. Até porque a concorrência de monopólio natural, a gente não vislumbra o avanço tecnológico. Quando veio o avião, era mais um meio de transporte concorrendo com a ferrovia. Mas o que eu acho da regulação? Eu acho que ela tem que ser simples, objetiva e isonômica, ou seja, igualmente válidas para todos. É mais ou menos análogo às regras do jogo de futebol. Você entra no jogo sabendo mais ou menos a regra e ela é igualmente válida para todos. Ela não muda ao bel prazer do juiz ou sei lá por quê, porque o cara acordou de mau humor um dia. Então, e ela vale para todos. A regulação, se for assim, ela tem até algum papel interessante na economia. Qual é o grande perigo disso? O grande perigo disso é ela ser capturada pelas grandes empresas. É o rent seeking. É o grande empresário que tem muito mais bala na agulha, né? Quando você começa a criar tanto arcabouço burocrático, fica tão caro aquilo, só para você ter uma noção, o FDA nos Estados Unidos, para aprovar um remédio novo, leva 8 anos e custa $1,5 bilhão. Quem é a empresa que consegue fazer isso, a não ser as grandonas farmacêuticas? Aí depois a gente fala, pô, tem oligopólio no setor. Claro, o governo criou tantas amarras burocráticas que só o grandão sobrevive, né? Então eu acho que tem que ser simples, isonômica e, acima de tudo, não pode ser arbitrária, tem que ser objetiva. Quando ela vira arbitrária demais, você cria uma situação de refém do empresário, daquele burocrata. Para fechar uma piada, 3 empresários foram presos, e aí conversando, pô, por que você foi preso? Um virou e falou, eu coloquei o preço acima do de mercado, fui acusado de monopolista. E você? Eu coloquei o preço abaixo do de mercado, fui acusado de dumping. E o terceiro, poxa, eu botei um preço igual ao de mercado, fui acusado de cartel. Resumo da ópera, não tem para onde correr, se correr o bicho pega, se ficar o bicho come. Né? Então, criar tanta regulação arbitrária, tanto intervencionismo, com uma canetada toda poderosa vindo de Brasília, é um prato cheio para você colocar uma situação de refém dos empresários, desses burocratas que vão tocar o setor, como estão fazendo hoje na Anatel, como está fazendo a Anvisa. A Anvisa hoje eu considero o órgão mais fascista desse país. A Anvisa não me permite fazer bronzeamento artificial, se eu quiser. O que eu estou ameaçando a terceiros com isso? Nada, é um direito meu, né? Então, a Anvisa tem tanta regulação, você não consegue abrir um estabelecimento, você não tem noção do que é ter um boteco hoje em dia, né? Eu soube que um banheiro de um lugar que eu frequento, que é um restaurantezinho desse tamanho, fechou porque tinha que ter 2 banheiros, não podia ser um banheiro unissex.
quer dizer, você fechou, acabou que não tem mais nenhum. Quer fazer xixi, faz na árvore, né? Então é uma coisa de maluco o excesso de regulação que você cria e arbitrária na mão dos burocratas. Então tivemos sim esse erro e estamos pagando o preço hoje com um partido que usou isso, entendeu isso e aparelhou de forma ideológica. Alan, 2 minutos. Peraí, deixa eu pegar o outro, mais fácil. Bom, a privatização no Brasil foi trágica, né? O jeito que ela foi feita e tal. E eu nem quis abordar na minha fala os aspectos que podem ter tido. E aí tem vários livros. O objetivo aqui não é dizer porque você poderia ter privatizado sem ter corrupção ou com corrupção. Acho que isso, para mim, é um não problema. Ou seja, assim como eu acho que atribuir certas condutas aos funcionários públicos, porque são funcionários públicos, é uma não questão, né? Bom, eu queria só dizer o seguinte. A ideia da regulação, ela é uma ideia que vem do consenso de Washington. Quem propõe criar, né, as instituições de defesa da concorrência vem no pacotão. É privatize e crie as agências reguladoras no Brasil. Isso não é uma formulação estatista, é uma formulação privatista, né, da tradição neoliberal. Bom, qual é o problema que tem, inclusive, no formato das agências? As agências têm poder demais. O cara ganha uma nomeação numa agência e o presidente da República não pode trocar o sujeito. Está errado. Isso não é ação pública. Os caras se autonomizam do Estado. E como se autonomizam do Estado, são capturados pelas empresas privadas. O caso do Hentze, que ele colocou aqui. Agora, vamos lá. Regulação é necessária. A Anvisa fascista. A Anvisa fascista tem uma luta importante contra a quantidade de agrotóxicos que está nos alimentos que vocês comem. Né? Veja o veneno está na mesa de Silvio Tendler, né? Ou seja, se não é a Anvisa que vai tentar regular, assim, você vai ter 80% no morango, né? Acima das taxas permitidas pela saúde e por aí vai. O papel da Anvisa não é fechar banheiro de restaurante, o papel da Anvisa é regular a alimentação, né? E quantidade de agrotóxico que está nos alimentos, que influencia a sua saúde. E por que o mercado enche aquela porcaria de agrotóxico? Por quê? Porque aumenta a taxa de lucro e aumenta a produtividade. É a busca do lucro que aumenta a quantidade de agrotóxico que faz você comer um negócio que não é saudável. É assim que funciona. Né? Acabou? Acabou. Então. Vou falar vai ser Rodrigo. Rodrigo Meson. Eu gostaria de fazer uma pergunta, e aí é mais uma divergência com o meu amigo Rodrigo, porque eu sou favorável, sim, à privatização da justiça. Nada mais podre e ineficiente nesse país do que a justiça. Só que a toga, ela é um véu que impede a percepção de quão ruim é a justiça brasileira. Nossa justiça, ela é tão ruim quanto os portos, aeroportos, estradas, ou seja, não vejo nenhuma razão para que eu, divergindo da compra desse telefone, tenha que recorrer ao Estado para debater um telefone que custa alguns reais. Então, me parece que boa parte do aparato judicial poderia ser, sim, privatizado. E a justiça, propriamente dita, deveria ser concentrada apenas nos debates constitucionais. Porque para discutir um telefone, um ferro, uma máquina de passar de lavar roupa, não vejo razão para que o Estado monte uma estrutura cara, lenta, ineficiente e, sobretudo, corrupta. Então, eu gostaria de algum comentário sobre Rodrigo, isso. Sinto lhe decepcionar, mas nós não temos divergências. Eu tenho uma partezinha nesse livro que eu falo do JudgeMe, que é um site de arbitragem que funciona perfeitamente. Quando eu digo não privatizar a justiça, eu estou falando da questão que você colocou como exceção, da questão constitucional das leis. A definição de um Estado é o monopólio das leis em um certo território. Isso eu sou a favor. Eu não acho que leis devam ser vendidas como bananas e camisetas num supermercado, como alguns anarcocapitalistas, que eu tenho uma divergência muito saudável e calórica, pensam, né? Nós temos uma divergência interessante nesse aspecto. Eu não sou anarquista, eu sou um defensor de um Estado mínimo, de um Estado eficiente, que cuida daquelas funções precípuas dele, entre elas a questão das leis universais, da Constituição do país, né? Mas de preferência com o máximo de descentralização possível.
Isso é uma coisa que não entendem nem mesmo nos Estados Unidos como funciona. E já funcionou muito melhor. Hoje lá, Obama e companhia vêm cada vez concentrando mais poder em Washington. Essa questão do Obamacare, as pessoas não entendem o que está em pauta. Né? Nossos colunistas aqui de esquerda ficam falando, ah, querem tirar dos pobrezinhos a universalização da saúde. Mentira, isso é demagogia. O que está em debate em primeiro lugar lá é a liberdade dos estados. Você não pode impor a venda de certo seguro de saúde para todo mundo e você não pode, via governo federal, impor nos estados isso. O federalismo funcionava ou funciona nos Estados Unidos. A descentralização de poder é fundamental. Você não pode achar que um governo central lá distante vai cuidar do pãozinho francês aqui no Rio. Quer dizer, nós temos uma pirâmide invertida no Brasil. O poder do indivíduo é minúsculo, tanto que ele não pode ir comprar uma aspirina sem receita daqui a pouco, não pode fazer bronzeamento artificial, né? Então o indivíduo é tratado como mentecapto indefeso, é um escravo da sabedoria ímpar dos clarividentes de Brasília, que tem todo o poder do mundo. E nós temos que inverter isso e abraçar o princípio da subsidiariedade, que o nome é feio, mas o princípio é bonito. É delegar o máximo possível de poder para o indivíduo. Aquilo que não puder, passa para a família. Não pode? Bairro, município, estado. E o que não dá para os estados, aí sim governo federal, que vai ser pouquíssima coisa. Então, a justiça, quando eu digo, é essa questão. As câmaras de arbitragem, os imbróglios jurídicos de empresas ou de patrão e empregado, tem que acabar com a justiça do trabalho, por exemplo, a injustiça do trabalho. Tem que acabar com esse troço. Esse troço é um antro de ideologia marxista que trata os empregados como coitadinhos dos patrões exploradores. Isso encarece o custo do emprego no Brasil e prejudica os mais pobres. Prejudica os mais pobres. Assim como essa quantidade absurda de conquistas trabalhistas, né? 13º, 14º, 15º. Aí eu brinco assim, porra, que nem o cara que vai com fome para a pizzaria e fala, corta a pizza em 15 pedaços hoje em vez de 10, que eu estou morrendo de fome. A pizza não muda o tamanho, o salário depende de competitividade e produtividade no mercado. Não é com canetada do governo que se cria uma Nova Zelândia do Brasil. Não é. Né? No Brasil criaram-se tantas amarras e conquistas trabalhistas que tem mais de 1/3 dos empregados na informalidade. Né? Que maravilha de conquista é essa? Agora, os sindicatos estão aplaudindo. Bom, Alan, 2 minutos para comentar. Eu não sou a favor da judicialização de todas as relações sociais. Eu acho que tem limites na relação Estado-sociedade que devem ser preservados. Agora, o mercado, capitalismo, né, ele gera assimetrias entre consumidor e empresa, entre trabalhador e empregado e empregador. Essas assimetrias, se elas forem resolvidas aí, se vir aí malandro, elas serão, haverá injustiças. E o sentido, imagino eu, na minha ignorância de economista, é que você tem que judicializar essas relações para você tentar fazer com que essas assimetrias não se transformem em injustiças. Câmara de arbitragem para uma polêmica entre, sei lá, a Shell e a Petrobras, vamos lá, ótimo, né? É bom, desburocratiza. Eu acho que desburocratizar, aumentar a eficiência da justiça, quem ganha com isso, sem dúvida, são os mais pobres. Né? Calma, né, gente? Existem assimetrias na nossa sociedade. Só não vê quem não quer. Não somos, infelizmente, indivíduos todos iguais, né, portadores dos mesmos direitos. A realidade nos cotidianamente nos mostra o contrário. Né? E aí, por exemplo, caso da saúde que ele levantou do Obama, cara, o Obama está fazendo uma coisa errada. Está tentando resolver um problema que é público de maneira privada. Claro que vai gerar conflito. Né? A saúde só foi universalizada e só funciona nos países socialistas ou nos países que assumiram isso como tarefa pública. Né? A Inglaterra, o antro do anglo-saxonismo, lá você vai ver, lá se orgulham de ter uma saúde pública, pública, que a rainha, né, e o plebeu vão no mesmo hospital público. Né, se orgulham disso e tal. Estava lá no início lá das Olimpíadas, gente. Pelo amor de Deus. Acabou? Obrigado mais uma vez pela sua indicação. Valeu mesmo. É bom trabalhar em parceria com pessoas que pensam diferente. Valeu aí. O Drummond é o meu reaça preferido. Assim.
Então, mas o Rodrigo estava falando sobre, na última fala, no último ponto, sobre educação, né? Que ele era a favor de um sistema de voucher para que os mais pobres tivessem acesso à educação que é oferecida no sistema privado. E que isso seria o único jeito de melhorar a qualidade da educação. Só que hoje o Brasil faz, em algum ponto, um sistema parecido com o ProUni, que ele custeia o estudo de estudantes de baixa renda nas universidades particulares. Só que a gente vê como o ProUni foi inventado, né? As faculdades particulares, que é aquela que fecha supermercado, abre uma faculdade, fecha uma padaria, abre uma faculdade, de péssima qualidade, estavam com uma grande quantidade de vagas ociosas, o governo entra para fazer essas empresas, né? E essas empresas que transformam a educação em mercadoria, não fecharem. E aí ele dá mais lucro para essas empresas do que resolve o problema da educação. Inclusive, tem estudos do ANDES, que é a Associação Nacional de Docentes do Ensino Superior, que mostram que o governo gasta 3 vezes mais custeando essas bolsas nessas instituições particulares do que se ele criasse essa vaga num curso público. Nesse caso, especificamente, teve uma espécie de privatização, né, da educação, o governo custeando o ensino superior privado, e a qualidade é absurdamente inferior às instituições públicas. Privatizar não resolveu, pelo menos nesse caso. Eu queria que vocês comentassem. Quem comenta? Os dois. Três minutos os dois nessa, né? Eu defendo, logo na introdução do livro, que privatização não é panaceia para começo de conversa, não resolve todos os males do mundo, é apenas uma medida muito necessária para prosperidade e liberdade. Mas a questão da educação, que tem um capítulo no livro grande sobre isso, especialmente eu reforço esse alerta. Não é panaceia. Eu gosto muito dos artigos na Veja do Gustavo Iosp, e ele mesmo bate nessa tecla, né? Quer dizer, se os pais não se empenharem, se não tiver, não vai andar mesmo privado. Agora, sem dúvida nenhuma, na minha opinião, um avanço em relação ao que temos hoje, né? Principalmente no ensino básico. Nós temos universidades federais de bom nível, né? Da elite, mas o ensino básico é uma porcaria nesse país, uma porcaria. E outra coisa que eu acho que a gente tem que botar na cabeça é que nem todo mundo tem que ir para uma faculdade. Isso é uma visão também meio de esquerda, né? Assim, todo mundo vai para... Não, tem gente que não. Nós temos que ter um pouco essa visão, né? Tem gente que não é para estar numa faculdade, está perdendo lá 4, 5 anos e aquilo não vai servir muito para um monte de coisa na vida dela, vai empatar até mesmo o avanço que ela podia estar tendo com especialização técnica e coisas do tipo, né? Mas eu acho que o voucher ele é importante para gerar essa questão de... É um pilar duplo, né? Quer dizer, você gera a decisão de escolha mais voltada para o interesse do aluno, que é o pai. Pô, eu acredito que eu sei o que é melhor para minha filha do que o Lula e a Dilma, né? Então eu estou mais de olho e mais atento nisso. E segundo, você gera competição, que pode ter alguns problemas de mercadológicos, mas apesar do que, na minha visão, ensino não deixa de ser uma mercadoria, é uma mercadoria mais especial e importante, mas é uma mercadoria, custa dinheiro ter estrutura física, professor e tudo mais, e a gente tem que ver o outcome disso, tem que ver o custo-benefício, é uma mercadoria. Porque se a gente for por essa linha que é um tanto... romântica, não, educação não tem preço, né? A gente vai cair nessa demagogia agora de todo pré-sal ir para 10% do PIB de gasto em educação. O Brasil já gasta em relação ao PIB a mesma coisa que a OECD, e está aí a qualidade péssima. Não é jogando mais dinheiro nesse modelo que nós temos hoje que nós vamos resolver o problema. Os professores são mal formados, há muita doutrinação ideológica, eu preciso falar isso nesse recinto, há muita doutrinação ideológica. Eu vou te falar que tem a questão dos sindicatos, que é corporativista ao extremo nesse setor, impedindo meritocracia, impedindo os professores que realmente querem produzir mais, gerar mais valor e serem reconhecidos por isso. Então há um reacionarismo muito forte dos sindicatos nesse setor. Temos vários problemas, não vamos resolver ele num passo de mágica, nem com mais dinheiro no setor. Um dos caminhos que eu acho importante é reduzir ao máximo o grau de o Estado oferecendo educação. Se ele puder ter algum critério MEC fazendo uma certa seleção do que é os oportunistas de venda de diploma
interesseiro, né? Mas eu acho que se você conseguir reduzir o papel do Estado como ofertante do conteúdo e colocá-lo apenas como o cara que vai subsidiar, a entidade que vai subsidiar os mais carentes para eles poderem estar atentos às ofertas no mercado, eu acho que isso vai melhorar bastante o setor. Bom, vamos lá. O Brasil se gasta hoje a mesma coisa que o OECD, está errado, né? Porque nós não somos a OECD, né? Isso aqui não é a França, não é os Estados Unidos, não é a Noruega. A gente tem que gastar mais com educação, né? E quando a gente olha para os processos de desenvolvimento no século XX, em especial para o caso do Japão, da Coreia, né? A gente vai ver ali que essas nações que saíram de situações de muito piores que a do Brasil, a Coreia, sei lá, comparar a Coreia nos anos 60 e o Brasil nos anos 60, estamos comparando, ninguém seria capaz de dizer que a Coreia seria o que a Coreia é hoje, o Brasil o que é hoje. Teve investimento massivo, né, em educação pública, em universidades públicas, porque hoje, na atual fase do capitalismo, você precisa criar o quê? É um sistema de inovações, né? Isso é fundamental, e você não faz isso sem investimento público, sem dinheiro em universidades públicas. E, nesse caso especial da educação pública no Brasil, a gente tem que lembrar do que aconteceu. Aconteceu o quê? Em algum momento, se acreditou que a educação privada era melhor que a educação pública, e se fez uma opção de sucatear a educação pública no Brasil no final dos anos 70, início dos anos 80, e abrir espaço para o ensino privado. Isso, objetivamente, não resolveu o problema da educação, só sucateou e piorou. Existe, assim, nós fomos capazes, o Estado brasileiro, em condições muito piores, né, foi capaz de prover educação pública de qualidade melhor do que provém hoje, em situação onde tem democracia e tudo mais. O que não consegue prover hoje? É uma opção do Estado brasileiro, né? E isso é uma coisa que, na minha opinião, eu sou contra, né? Por exemplo, a UERJ não tem professor de dedicação exclusiva. Eu não sei se vai ter, mas até onde, né? Isso é um problema grande. Sim, vocês sabem quanto? A UERJ é estadual, né? A USP e a Unicamp são estaduais. Vocês sabiam que se você pegar o orçamento de todas as universidades federais do país, o FRJ, o FMG, federal, de qualquer canto desse país, e comparar com o orçamento da USP e da Unicamp, o orçamento da USP e da Unicamp é maior? Maior. O Estado de São Paulo bota dinheiro naquilo ali, né? E ferrou o país. Né? Bota... Oi? Bota o dinheiro naquilo ali. Bota o dinheiro naquilo ali, Rodrigo. Né? E hoje, a gente, todo o nosso sistema de inovação, de patentes, o setor mais dinâmico está ali. Seria, na minha opinião, né, com todos os problemas que as universidades têm, ou seja, se é educação é função de produção. Você bota dinheiro, sai lá. Inclusive, isso não sou eu que digo. É o Homer que monta os modelos de crescimento endógeno. Os caras mais neoliberais do mundo. Né? Por último... Ah, acabou? Não, acabou não. Por último, um exemplo das OS, por exemplo. Né? Um negócio trágico que está acontecendo no Rio de Janeiro. Né? Um médico do serviço público estatutário ganha 5 vezes mais, tá? Ganha 1.000 e pouquinho, R$2.000, e um médico na OS vai ganhar R$10.000, e ele custa para o Estado R$15.000, porque tem taxa de lucro, né? Por mais que seja sem fins lucrativos, tem custos de gestão daquilo ali, que é a taxa de lucro ali dentro, né? Por que que o Estado pode dar R$15.000 por médico na OS e não pode pagar, né, um salário próximo para o cara no serviço público? O que é o medo da previdência? Não faz sentido, né? Então, assim, tem-se sucessivas opções privatistas na realidade brasileira que não melhoram a qualidade de serviço, né? As OSs não melhoraram a qualidade de serviço de saúde pública de atendimento básico no Rio de Janeiro. Isso é comprovado. Tanto é que é o item do qual as famílias mais reclamaram no último período da saúde pública. A minha pergunta também exige 3 minutos de cada um. Eu tenho a impressão de que o debate é colocado como dois terrenos estanques. E eu gostaria de saber se não seria muito mais interessante e muito mais viável adotar uma posição estratégica. Ora será necessário privatização, ora será necessário estatização. E se não foi isso que fizeram os sociais-democratas na Europa do pós-guerra. Eu acho que foi, o resultado está aí, quebraram.
Essa terceira via, né, essa economia mista, eu realmente não concordo. Eu não abraço isso. Eu acho que o caminho vai ser cada vez mais o Estado ir se arrogando da economia, achando que sabe melhor do que a iniciativa privada tocar o barco. Hoje mesmo nós temos um exemplo de um governo que acredita muito nisso, né? Ele acha que pode de cima para baixo sair dando canetada, intervindo, e gerou esse crescimento do pibinho aí, né? Porque os investidores estão assustados. Ninguém investe sem saber as regras do jogo, ninguém investe achando que pode ter quebra de contrato amanhã, que o governo dá uma canetada sensacionalista para burlar o jogo. Então, se você não tiver um arcabouço institucional decente, bem definido, bem desenhado, objetivo, claro, que todo mundo entenda, e aí deixar o livre mercado funcionar, você vai cair num modelo misto que tende a ser medíocre, né? O welfare state da Europa, ele está quebrado. E quando o Alan foi falando ali, eu fui me lembrando de uma frase da própria Ideli Salvati. Então, portanto, acima de qualquer suspeita, é uma petista falando de um petista. A Ideli Salvati, uma vez, quando ela estava preocupada com fechar a torneira lá, né, que ela estava no ministério, ela falou que as propostas do Paulo Paim não cabiam no PIB, né? Quando eu vejo esse tipo de coisa, vamos somando, são boas intenções, novamente, são por falta de dinheiro. Quem fica feliz com o salário de um professor público? Ninguém. E aí você vai somando as coisas, mas você vira assim, pô, isso não vai caber no PIB, né? Então tem um problema aí de como é que a gente dinamiza a economia. A Coreia do Sul abraçou um modelo voraz de capitalismo. Liberdade de empreender, meritocracia na educação, meritocracia, isso foi muito levado a sério. Os melhores vão andar mais. A gente tem que parar com essa visão de igualitarismo bobo, né? Se você pegar uma turma, vamos supor que eu fosse um professor e se fosse uma turma. Se eu pegar o nível, o denominador comum mais baixo da turma, a turma não vai avançar. Ela vai ter o nível mais medíocre possível. Nós precisamos entender que mercado, que a vida em sociedade pressupõe indivíduos diferentes, com habilidades diferentes, com metas diferentes, com um monte de coisa diferente. Então nós precisamos permitir resultados diferentes. Esse igualitarismo forçado, ele gera resultados medíocres. O welfare state, pega o caso típico que é a França, né, com essa mentalidade toda, agora querendo taxar em 75% os ricos. Até o ator Gerard Depardieu está correndo de lá para a Bélgica. Tá, todo mundo vai fugir. Né? Porque é óbvio, quem é que trabalha, quem é que acorda e labuta diariamente para ficar três quartos do ano para pagar imposto? Ninguém, isso é insano. Agora, os mais ricos conseguem criar mecanismos via paraíso fiscal, via advogados. É a alegria dos advogados tributários, né, esse modelo. Agora, os mais pobres não, né? Os mais pobres se ferram. Então, esse modelo de misto, economia mista, com o Estado empreendendo aqui e acolá, ele não vai fazer isso. Os keynesianos, né? Os keynesianos, eles têm um problema que eu brinco, que é sempre assim, o keynesiano é maneta, ele só tem uma mão. Porque eles esquecem que Keynes falava de anticíclico. O Estado vai, por exemplo, estimular quando estiver em recessão e vai retrair quando estiver em bonança. Alguém vê Estado retraindo em bonança? Ninguém vê. No Brasil não tivemos isso, aí quando vem a crise fala, não, o Estado keynesiano tem que ser anticíclico. Então os keynesianos são manetas, eles só lembram da anticíclica quando é para gastar mais. Descobriram uma teoria brilhante para gastar cada vez mais e mais e mais do governo. Então não vai funcionar, porque ele não vai se limitar a essas intervenções cirúrgicas. Ele vai crescer e cada vez mais, é da natureza dele. É da natureza dos burocratas e do Estado querer cada vez mais recursos. E aí, só para fechar, a questão dos incentivos que eu comecei, fecho com isso. É a última pergunta? Nós temos que pensar o seguinte, quando uma empresa faz besteira e erra, ela vai à bancarrota, ela vai à falência, essa é a punição dela. Quando uma entidade pública faz besteira e erra, sabe o que acontece? No ano seguinte ela pede aumento de verba, precisa de mais pessoal, precisa de mais verba, porque não conseguiu atuar de forma eficiente no mercado. A incompetência é premiada no setor público. E quem é que tem estímulo para ser eficiente, você sabe que isso pode representar redução de verba no ano seguinte. Você foi tão eficiente no teu setor que você precisa de menos verba e menos pessoal. Manda embora 5 aí, você não precisa de tudo isso. Você foi muito produtivo. O incentivo é perverso. Então não funciona. Seu Manuel, quando erra na padaria, a padaria dele quebra, né? Mas quando a GM quebrou nos Estados Unidos, o que aconteceu? O Estado foi e fez um aporte bilionário de recursos. E por que teve que fazer? Né? E assim, os marxistas vão falar assim, olha, vão denunciar o nexo Estado-mercado e vão falar assim, olha, tá vendo?
que a relação é sempre promíscua. Vamos fazer a denúncia, né? É, por outro lado, um keynesiano diria, né? E aqui eu tenho que fazer o papel de várias posições, diria o seguinte: a GM, ela é um ativo construído pelo dono da GM, mas pelos trabalhadores da GM e pelo povo americano. E se aquele ativo se deteriora, quem se prejudica é o povo americano, né? Então, esse é o argumento. Por isso você tem que ir lá e tem que salvar a GM, né? Porque você precisa daquele ativo, né? Então, é essa a estratégia. E assim, o que a gente viu nos últimos anos é que essa história de que quando as empresas erram, elas quebram, não é verdade, porque o Estado não pode, porque tem gente que é grande demais para quebrar. Qual é o termo usado no Brasil, né? Ou seja, o que aconteceu na crise aqui no Brasil? Né? A Sadia se fundiu com a Perdigão, o Unibanco se fundiu com o Itaú. Olha que maravilha do capitalismo brasileiro. Não, a Sadia quebrou, o Unibanco quebrou e o BNDES financiou as fusões. Por quê? Porque era grande demais para quebrar. Então, não é assim que a vida funciona. Né? Sobre essa questão, é o seguinte, aqui, talvez eu e o Rodrigo concordemos, não tem estratégia mista. Né? Ou você vai para um modelo de desenvolvimento, né? É que você vai usar o Estado para intervir nas relações de mercado, porque você acredita que é o debate do Keynes, né? Mercado não funciona, por isso que o Estado tem que intervir. O Estado tem que salvar o capitalismo, esse é o debate do Keynes. Ou você vai dizer, não, o mercado funciona e ele resolve os problemas. Né? Estratégias mistas foram o que aconteceram na história. Né? Ou seja, se você pegar as construtoras do oligopólio financeiro, estavam todos juntos na política estatista da ditadura militar, até se consolidarem, né, como grandes oligopólios. Aí começaram a trabalhar, não, agora tem que privatizar para absorver esse patrimônio público. O discurso na política mudou ao longo da história, né, para beneficiar os empresários. Então, os empresários se utilizam do discurso keynesiano quando precisam e do discurso liberal. O sentido é a maximização do lucro, inclusive na lógica da política. Né? E só para corrigir, dois comentários finais. Coreia, Taiwan e Japão são modelos de alta intervenção estatal, Rodrigo. Assim, o Estado intervia no departamento de produção e de inovação das empresas, definia a meta para as empresas. Os caras só fizeram o que fizeram no tempo que fizeram, porque foi forte a intervenção estatal e tem uma ampla literatura sobre isso. E, por último, né, as perversidades do capitalismo brasileiro. Né? Você falou do imposto sobre grandes fortunas, Gerard Depardieu fugindo para a Bélgica. Eu tenho pena da gente não ter, do único imposto lá na Constituição, a gente nunca ter conseguido regulamentado o imposto sobre grandes fortunas. Acho que ajudaria muito a realidade brasileira se a gente taxasse os ricos no Brasil. Acho que isso é bom para o Brasil. Né? É isso. Obrigado. Bom, pessoal, antes que a gente passe para as duas últimas perguntas, eu vou fazer logo o sorteio aqui do livro. Bom, temos aqui 76 inscritos. Estou usando aqui um programa de random. Vocês estão aqui para ver que eu não estou sacaneando nada. Oi? Aleatório. Ah, sim, acho que sim. Você botou de 1 a 76 e vai sortear. Isso. Sortear. Estou verificando aqui. A isonomia. 21. 21, quem é? Rebeca Borges Abrunhosa, tá aí? Parabéns. Tá, no final você pega aqui e ele autografa. Bom, penúltima pergunta. Helena, né? Um ato não mercantil, né? A minha pergunta é sobre esse mito, é para o Alan, sobre esse mito de que o lucro, a busca do lucro individual é uma coisa ruim. Se o problema dos empresários que não investem na área do esgoto, por exemplo, por que os políticos socialistas não pagam parte de seus salários por mês para dar essa qualidade de vida a quem necessita do esgoto, por exemplo? Será que isso se deve à necessidade deles se sustentarem individualmente e lucrarem? Será que é porque delegamos ao Estado a responsabilidade de resolver algo que lhes incomoda individualmente? Eu não entendi a pergunta. Desculpa. Faz de novo. Faz de novo. Em vez de ler, pega a essência e manda. Pega a essência, assim. Fala o conceito-chave que você quer que eu... O lucro... Deixa eu ver se eu entendi. Individual. Dois segundos. Lucro individual... O lucro individual é ruim. É isso. Você está dizendo que você discorda disso. Então você quer que eu trabalhe esse ponto. Não, e agora não, qual é a questão? Fala. Eu não discordo que o lucro individual ele é ruim. Você pega um exemplo de que os empresários eles não investiam
na rede de esgoto, por exemplo, certo? Por que que os políticos socialistas, eles não pegam parte do seu dinheiro e investem também? Deve ser porque eles necessitam desse lucro individual para sustentar a própria família. E por que que isso daí se condena? Obrigado. Entendi. Olha só. Será que se todos os socialistas fizessem isso, será que todos não teriam condições? Entendi. Socialismo suficiente para isso. Entendi. Os socialistas são muito ricos. Posso ir? Não é o meu caso. Não, quem não quer ter uma vida tranquila, né? O socialismo é a defesa da vida tranquila para todos, não para alguns. É isso que a gente quer. Bom, vamos lá, vamos com calma, né? Primeiro, lucro é muito difícil você pensar que tem lucro individual, lucro do deputado, lucro do... O deputado tem um exercício de uma função que deve ser remunerada, né? E foi uma luta dos trabalhadores remunerarem os funcionários, né? Públicos e tal, uma luta do cartismo em inglês, né? Ok. Então, eles não têm lucro. Mas por que que eles não pegam seu dinheiro pessoal e investem para resolver os problemas da sociedade? Porque eles não devem fazer isso. Por que eles não devem fazer isso? Porque todos nós pagamos impostos e você tem que tributar tanto um socialista quanto o ultraliberal do Rodrigo, quanto qualquer um de nós, e com esses impostos a gente pagar os nossos bens comuns e as nossas necessidades. Né? Por isso. Porque esse mecanismo é o mecanismo que tem que funcionar. Por último, só colocar duas questões aqui. Não, tem tempo. Ah, não tem tempo. É que é ao contrário aqui o relógio. Por último, colocar duas questões adicionais. Se você pegar a história das experiências socialistas no mundo e tal, eu gosto de dar o exemplo do Partido Comunista Italiano, né? Que antes, né, da ascensão do fascismo na Itália, era uma política comum, né, nas comunidades onde o Partido Comunista Italiano tinha trabalho, os socialistas atuarem no sentido de organizar a vida social daquela cidade, ou seja, de construir, garantir o mercado, o acesso da comida, a garantir que a produção local seja vendida por preços razoáveis. Foi toda uma política ali de tentar garantir festas locais, ou seja, de garantir, de fazer mutirão. A lógica do mutirão é uma lógica, né, que é profundamente socialista e não filantrópica. Tudo isso, ou seja, tem experiências desse tipo. Agora, em linhas gerais, o Estado que tem que colocar. E qual é a questão? A questão é que tem atividades que são lucrativas e tem atividades que não são lucrativas, mas são necessárias. Água e esgoto é uma questão de direitos humanos para as pessoas. Ela é necessária. O Estado tem que fazer, tem que colocar o dinheiro na frente. Se é lucrativo ou não, sinto muito, entendeu? E se os setores lucrativos, né, da sociedade têm que pagar para que um setor não lucrativo possa se desenvolver. Esse é o sentido do debate do desenvolvimento, né? E é nisso que eu acredito, particularmente. Calma, eu tenho 30 segundos aqui. Eu não perco um segundo. Usa aí. É para tratar das questões. E um debate que eu tentei colocar aqui é que o lucro privado, né, isso eu não consegui explorar porque na minha fala inicial e teve problema do tempo, eu não consegui me organizar direito. Mas o lucro privado, a busca pelo lucro, ela pode gerar, né, assim, inovação, ganho e tal, parará, se houver concorrência. A busca do lucro, às vezes, ela gera não concorrência e gera ineficiências. A história do capitalismo é cheio disso, né? Agora, não necessariamente a busca pelo lucro privado caminha no melhor sentido do bem comum. Por quê? Porque o bem comum, ele pode ser não lucrativo. E aí o sentido do desenvolvimento das infraestruturas, elas vão caminhar no sentido contrário ao sentido dos interesses comuns. Né? E nesse sentido, a iniciativa privada, ela não é capaz, pela sua lógica interna, de dar conta das demandas da sociedade. Ou seja, não funciona mesmo. Isso, veja, isso não é nenhum argumento marxista, revolucionário e tal. Não estou indo por essa abordagem. Eu não sou radical aqui. Né? É isso. A questão do saneamento, próprio Niterói, lá de onde veio o Marcelo Freixo, por exemplo, é uma empresa privada que lucra e oferece um dos serviços melhores no Brasil, no ranking que tem de qualidade em Niterói. Já o Estado, quando cuida, saindo da ideia bonita para a realidade, metade de saneamento no Brasil ainda falta, metade.
né? E precisa de investimento de 20 bilhões por ano que o governo não faz, ou não faz direito. Ou... Porque a gente precisa pensar assim, né? O PAC é bonito, né? Na teoria. O governo investindo em infraestrutura, qual é a prática do PAC? A Delta. Né? Então a gente tem que parar um pouco de ser romântico no debate. Um liberal é um cara cético. Liberal não é um cara utópico, liberal é um cara que a gente brinca que é o cara que foi assaltado na noite anterior, que ele não é um cara que fica viajando que o mundo é lindo, não, ele entende as coisas como elas são e pensa muito nos mecanismos de incentivo. A frase de o Estado arrecadar impostos e oferecer aquilo para todos, né, me lembra o slogan marxista, né, de cada um de acordo com a sua habilidade, para cada um de acordo com a sua necessidade. Bom, em pouquíssimo tempo, todo mundo necessita de tudo e ninguém pode nada. Esse é o resultado desse mecanismo. Né? Quando você cria esse pool geral, onde todo mundo vai trabalhar e labutar para o bem geral, né? Você está o quê? Você está falando o seguinte, olha, se você começar a se destacar, isso não tem valor para você, não. Você vai jogar para o cesto comum e vai todo mundo dividir igualmente. A gente sabe como é que foi na prática quando adotaram esse negócio. E nunca foi igualitário, nem mesmo na miséria. Porque a nomenclatura soviética, chinesa e cubana está podre de rica. E boliviana e venezuelana agora com Hugo Chávez. Podre de rico. A destruição criadora, só para voltar à questão do bailout da GM, eu sou contra, viu? Eu, como liberal, não quero salvar empresa ineficiente. E não acho que isso seja patrimônio dos Estados Unidos e nem tão pouco bom para os americanos. Por que seria bom para os americanos pagar carro mais caro? É melhor ele poder comprar o Toyota e o sujeito ir trabalhar em outra coisa mais eficiente e produtiva. Então, a destruição criadora, que é o termo que Schumpeter usava, é fundamental no capitalismo. Fundamental, não existe capitalismo sem boca rota, assim como não existe cristianismo sem inferno. Né? Imagina como é que seria o mundo se o Estado tivesse protegido produtor de vela, carroça, máquina de escrever. Eu vejo que a UERJ tem assessorista de elevador ainda. Para quê? Será que os alunos não sabem apertar o número? Eu só vi em outro lugar isso, em Brasília. Lá eu acho que eles não sabem apertar o nome. Bom, pessoal, vamos agora para a última pergunta. Ramiro. Onde? Pressão do governo. É a igreja. Bom, Para quem sua pergunta? Rodrigo Ramiro, coordenador da Estudantes pela Liberdade no Rio de Janeiro. Convido todos a conhecerem a nossa organização, que pretendemos ampliar esse debate, né, e já saímos daqui muito satisfeitos, em nome da EPL, eu saldo o evento. E coloco assim algumas questões que foram muito interessantes, foram levantadas aqui. Primeiro, a colocação do nosso colega, que mencionou de uma forma depreciativa o fato de se fechar supermercado, botequim, puteiro e seja lá o que for, para abrir universidade. Que bom, né? A demanda está deslocando para artigos de consumo, para artigos, né, para uma aquisição de ativos ou de bens duráveis que, né, que se tornam cultura da pessoa. Infelizmente, isso é muito bom. Né? Quisera faz a pergunta, que toda... cara, por favor, que a gente está com tempo. Encaminha, tá, sua pergunta. Quisera que toda... todo botequim virasse, ou cinema, em vez de virar igreja universal, virasse uma universidade de fundo de quintal. Né? Porque ia atender a demanda de um grupo que precisa de educação, né? e nas lógicas do mercado, iria atender conforme a capacidade de pagamento daquelas pessoas. Infelizmente, o Estado ele atrapalha, porque ele transforma o ensino superior numa nomenclatura única. Sua pergunta? E o ensino superior é uma nomenclatura única e não permite a flexibilização que o mercado poderia oferecer esse ensino de fundo de quintal, mas seria uma oportunidade de educação para aquelas pessoas. Pergunta, por favor. Não, mercado, olha só. Olha só, a conversa bom. Deixa para depois, vocês vão ter tempo para ficar conversando amistosamente. A pergunta é a seguinte. Também gostaria de falar que a gente, nós liberais preferimos o mercado salvando estados, como foi na União Soviética, do que o Estado salvando o mercado. O mercado, nesse caso, o mercado... Querido, ponto de interrogação. De capitalismo de compadres, né? E, finalmente, se a questão é um bem comum que deve ser tutelado pelo Estado, e todo bem comum, todo bem, né, ele tem demanda e tem um valor que pode ser precificado. Né? Então, assim, por que o Estado tem que defender o bem comum se as pessoas são capazes de
adquirir o bem comum, se é uma demanda legítima, por que que as pessoas não podem pagar pelo bem comum? Né? Porque o Estado é a solução do bem comum e não o mercado. A pergunta é pro professor. Bom, nem tudo pode ser precificado. Não pode. Para você precificar alguma coisa, tem que ter propriedade sobre a coisa, né? Ou seja, tem que ter um dono e tem que ter demanda pela coisa. Ou seja, tem que ter, sem essas duas coisas não há precificação, não há mercado. Por isso o esforço todo da privatização, o sentido da privatização é o quê? Vamos dar, se existem demandantes, vamos dar propriedade para criar preços e resolver os problemas, né? O meu debate aqui é que, quando você precifica os bens comuns, você cria um problema, porque tem gente que pode pagar e tem gente que não pode pagar. Você precificou, acabou. Ou seja, eu estudei no Colégio Pedro II, depois fui para a FRJ, faço mestrado na FRJ, sou uma expressão de quem teve que conhecer as eficiências e ineficiências do serviço público brasileiro, né? Mas, objetivamente, ou seja, muitos amigos meus que estudaram no Pedro II jamais teriam a menor condição de terem pago educação privada e não teriam acesso àquele bem, né? Não teria. Então, assim, qual é o debate aqui? Bens comuns precisam ser ofertados. E qual é a questão? E qual é a questão que o capitalismo sacou? É que é bom que eles sejam ofertados. O capitalismo ganha quando ele oferece educação de qualidade para todo mundo. Isso melhora o padrão das trocas, melhora os custos institucionais. É isso que o capitalismo está fazendo. O capitalismo não oferta educação pública, não oferta saúde pública. O Estado não faz isso por bondade. Faz isso por quê? Porque você construir um sistema de saúde pública é importante para elevar a produtividade do trabalho. Fundamental. Fundamental. Foi uma escolha que os Estados capitalistas fizeram ao longo do século XX. Né? Foi o que aconteceu. E aí, eu quero entrar em dois debates. A EBX tem assessorista também. A EBX, empresa privada, eu já fui lá. Também tem assessorista. Não é privado, né? Inclusive, né, você tem uma tradição da literatura das grandes empresas que fala de todos os gastos ineficientes. Por exemplo, diz assim, olha, os grandes CEOs, né, para demonstrarem o seu poder, uma literatura sociológica, vão querer assessorista, grandes salas, cadeiras confortáveis, tudo que é desnecessário para ser um grande CEO, correto? Então, existem ineficiências nesse plano que foram diagnosticadas também pela teoria neoclássica da empresa. Nos meus 25 segundos, eu tenho que defender o socialismo. Não tem jeito. Né? Primeiro, o processo de transição. Eu sou radicalmente contra a experiência soviética, né, do socialismo real. Concordo, burocratização, nomenclaturas, se reproduziu ali relações de opressão, o sentido ali completamente foi desvirtuado. Esse debate tem um profundo acordo. Agora, é um fato da vida. A expectativa de vida caiu na União Soviética depois que o regime socialista acabou. A transição para o capitalismo implicou que as pessoas vivem menos na União Soviética. Dados da OMC, do Banco Mundial. Né? Por quê? Porque a precariedade dos serviços públicos de saúde, educação, o alto nível de desemprego, o aumento do alcoolismo. Isso é capitalismo. A gente não pode esquecer o impacto no tecido social das decisões econômicas. Elas existem e não são triviais. Terminando aqui, 2 minutos para o Rodrigo, e aí depois eu convido todo mundo a descer lá para a livraria do primeiro andar, onde haverá os autógrafos do Rodrigo e a venda do livro dele. Está aqui, ó. Em relação à tragédia dos comuns, né, aos bens comuns, eu respondo com a tragédia dos comuns. Né? A gente tem um nome para isso em economia, que a gente pode pensar num caso de um peixe de rio. Tem um livrinho bonito chamado Jonas, o Ingênuo, que ele, o garoto vai para uma ilha e vai fazendo perguntas assim que incomodam os socialistas. Porque são perguntas bem objetivas e claras que mostram a ineficiência desse modelo, né? Onde o Bastiat dizia que o Estado passa a ser a grande ficção a qual todo mundo vai viver à custa de todo mundo. Isso é ineficiente. E o peixinho comum é isso. O Jonas se aproxima do pescador todo triste e pergunta o que ele está triste. Ele fala, não tem mais peixe, os peixes que tem aqui são pequenininhos, o rio está todo poluído. Agora, mas por que você deixa fazer isso no seu rio? Aí ele fala, não, o rio não é meu, o rio é de todos. Então qualquer um pode vir aqui e pescar. Qual é o incentivo para não pegarem qualquer peixe? Para deixarem um peixe um pouco menor que vai crescer para amanhã poder ser um peixe mais valoroso? Qual é o incentivo de fazer isso? Nenhum, porque não vai ser ele
que vai pegar aquele peixe, vai ser outro esperto que vai chegar depois. Isso é a tragédia dos comuns. Então, quando a gente tem bens comuns, a discussão não é que se o bem é comum ou não, a discussão é como é que a gente vai provê-los. E a ideia de que o Estado é uma forma eficiente, não só vai por água abaixo em qualquer experiência empírica, qualquer, tanto que socialista não tem um exemplo bom para mostrar, tem que sempre ficar no campo do sonho, como a parte teórica vai mostrar para a gente também que não funciona. E todo mundo vai pagar, sempre vai pagar, né? A escola pública é paga. A discussão é se é eficiente ou não e se é caro ou não. Tem uma máxima que a gente diz que é o seguinte: você acha que a saúde é cara hoje? Espera até ela ficar gratuita. Nos Estados Unidos vai ficar muito mais cara a saúde gratuita. Então, essa história de que não paga, eu uso como exemplo as estradas. O pedágio pode ser caro e é mais aparente o preço, mas pelo menos paga quem usa e paga por algo decente. Enquanto que a estrada pública é um queijo suíço e todos nós pagamos. O que me remete para fechar a questão do CEO com um assessorista. A diferença é que não só no setor privado tem escrutínio de donos, de sócios preocupados com o seu dinheiro na reta, como se ele fizer besteira e quiser ter 5 assessoristas, ele paga a conta. Enquanto que se a UERJ tiver assessorista, sou eu que pago a conta. Então, a diferença entre o modelo do Estado e a iniciativa privada é, novamente, o mecanismo de incentivos. Ele é inadequado no setor público como empresário. Obrigado. Bom, pessoal, muito obrigado, de verdade, pela participação de vocês. Novamente, eu queria agradecer aos dois palestrantes. Valeu mesmo, foi muito legal. E espero que a gente possa fazer outras iniciativas do gênero aqui na UERJ. Então, valeu mais uma vez, em nome do dissenso aqui da UERJ. Obrigado, gente. Valeu.